Boa tarde a todos. Meu nome é Maria Cláudia, sou assistente acadêmica da Faculdade de Ciências Farmacêuticas e é com prazer que eu começo hoje o webinar FCF Sustentável, Programa de Práticas Sustentáveis e Responsabilidade Socioambiental. Nós temos alguns convidados hoje e eu vou começar pelo diretor, né, o nosso professor, Dr. Humberto Gomes Ferraz, diretor da Faculdade de Ciências Farmacêuticas da Universidade de São Paulo. Tem doutorado em Fármacos e Medicamentos pela USP, pós-doutorado na Universidade de Coimbra, Portugal, pesquisador visitante no Reino Unido, coordenador do Laboratório de Desenvolvimento e Inovação em Farmacotécnica, o DENFAR, e presidente do Conselho Curador da FIPFARMA. Seguindo, nós temos também hoje o nosso visitante, né, o professor Dr. José Aquiles Baesso Grimoni. Boa tarde, professor. O professor fez sua graduação, mestrado e doutorado em Engenharia Elétrica pela USP. Foi vice-diretor e diretor do Instituto de Eletrotécnica e Energia da USP. É revisor em diversas revistas acadêmicas de abrangência internacional. E atualmente é o coordenador do Programa Permanente para o Uso Eficiente dos Recursos Hídricos e Energéticos da Universidade de São Paulo. Obrigada, professor, pela presença. Nós temos também como convidado hoje o professor Dr. Tércio Ambrisi. Boa tarde, professor. Fez sua Boa tarde. graduação e mestrado em Física e Meteorologia na USP e doutorado em Meteorologia no Reino Unido. Foi diretor do Instituto de Astronomia, Geofísica e Ciências Atmosféricas da USP. Editor-chefe da Revista Brasileira de Meteorologia, que é vinculada à Sociedade Brasileira de Meteorologia. Membro da Academia Brasileira de Ciências e é atualmente o superintendente de gestão ambiental da Universidade de São Paulo. Também temos neste webinar a Iara, que todos nós já conhecemos, né? Iara Maria Lima Márdega, nossa assistente administrativa. Iara é pedagoga e também pós-graduada em Tecnologia e Gestão de Qualidade pela Escola Politécnica da USP e agente de Sustentabilidade Ambiental pela Faculdade de Ciências Públicas. Atualmente é a nossa assistente e também a organizadora deste evento. Boa tarde. E para finalizar, né, a apresentação dos nossos convidados, a gente tem agora a Rafaela Gibim Araújo. A Rafaela, boa tarde, Rafaela. Boa tarde. É graduanda de gestão ambiental pela EACH USP e atualmente é estagiária, né, na assistência administrativa e também organizadora deste evento junto com a Iara. Então, agora que estão todos apresentados, eu vou passar a palavra ao nosso diretor que fará a abertura do evento. Então, por favor, professor Humberto, boa tarde. Boa tarde, Maria Cláudia. Boa tarde, pessoal. Está me ouvindo bem, Maria Cláudia? Pessoal, me ouve Sim, bem? dá para ouvir, professor. Está ótimo. Perfeito. Então, muito bem. Bom, para mim é um prazer muito grande, né, estar aqui nesse momento, poder fazer a abertura desse evento, esse evento que vai inaugurar aqui conosco, né, uma série de ações que nós estamos chamando de FCF Sustentável. Porque nós entendemos que essa é uma questão de extrema importância nesse momento, e que discutir sustentabilidade é algo importante para qualquer ambiente. E nos preocupa muito, né? Digamos, o vazio das discussões, né? Aquilo em que muitos discutem, mas pouco se faz, infelizmente. Infelizmente, nós não estamos vivendo um bom momento no país com relação a práticas sustentáveis. Isso requer da nossa parte ações para mostrar que nós estamos sim envolvidos com a questão da sustentabilidade. E é importante aqui no nosso caso, né, no âmbito da Faculdade de Ciências Farmacêuticas, criar ações para que todos possam participar, para que todos possam ver de forma concreta a preocupação que a Faculdade de Ciências Farmacêuticas tem com a sustentabilidade. E eu acho que isso cria oportunidades
esse é um aspecto muito importante, cria oportunidades para todos, né? Alunos de graduação, de pós-graduação, os nossos funcionários, os nossos professores, né? Os nossos pesquisadores, para que nós possamos nos envolver com questões ligadas à sustentabilidade e que isso possa fazer com que nós tenhamos uma outra visão acerca do que é sustentabilidade e que nós possamos praticar isso. Né? Então, eu tenho aqui uma apresentação, né, que eu vou aqui compartilhar com vocês, uma apresentação muito pequena, apenas para que nós possamos mostrar alguns aspectos desse nosso programa, mas ele será mais bem detalhado, né, pela Yara e pela Rafaela, aqui nesse nosso evento. Né? Vamos aqui, então. Ana Clara, você pode me ajudar? Nós estamos, todos podem ver a nossa tela compartilhada nesse momento. Sim, professor, está tudo certinho. Perfeito, perfeito, então. Né? Então, esse é o nosso programa, né, que aqui nós hoje estamos dando o pontapé inicial, abrindo, né, a toda a comunidade, o nosso programa é FCF Sustentável. Né? E eu queria agradecer, né, aqui nesse evento a Rafaela, nossa estagiária, né, que é aluna do curso de gestão ambiental da USP, e ela, inclusive, ajudou a preparar essa apresentação, não é, Rafaela? Muito obrigado. A Yara, que vem trabalhando com essa questão há muito tempo na Faculdade de Ciências Farmacêuticas, uma pessoa muito envolvida nessa questão de sustentabilidade e que realmente é uma pessoa que está trabalhando para colocar em prática todas essas ideias, todas essas questões que nós estamos trazendo. Né? Agradecer também muitíssimo ao professor Aquiles, né? O professor Aquiles não é apenas um convidado aqui hoje, mas um grande parceiro nessa questão da sustentabilidade, porque o professor, né, ele está nos ajudando a trabalhar a questão da produção, né, de energia solar na Faculdade de Ciências Farmacêuticas. Vamos ter aí um projeto, né, com a ajuda do professor. E também, né, nosso também parceiro, né, professor Tércio? Parceiro porque, inclusive, a Superintendência de Gestão Ambiental da USP lançou um edital, né, e nós fomos contemplados hoje investimentos no nosso laboratório, né, nossa área de tratamento dos nossos dos resíduos, né? Então, eu agradeço muito ao professor Aquiles, ao professor Tess, por terem aceito o convite, né, e estar aqui conosco participando dessa ação. Muito bem, e seguindo aqui em frente, eu queria dizer para vocês que a questão da sustentabilidade é uma questão com a qual eu estou bastante, bastante envolvido, muito mais do que vocês possam imaginar. Eu, inclusive, tenho, né, um viveiro de mudas nativas da Mata Atlântica, em que eu produzo mudas para reflorestamento da Mata Atlântica. Tá? Essa questão da sustentabilidade, para nós, é coisa muito séria, muito séria. Isso aí é uma foto, né, algumas mudas aqui, para mim, bastante bonitas, eu gosto, da goiaba, né, que é muito usada também para reflorestamento de áreas degradadas. Né? O viveiro é grande, são várias fotos, obviamente, não vou mostrar isso para vocês. Mas, além disso, também, eu sou hoje, né, produtor de energia solar, eu tenho um sistema de produção de energia solar, né, e que, de novo, né, o meu entusiasmo com a questão da sustentabilidade, ele vem de longa data.
E aqui, então, apresentando para vocês as nossas ações, né, na Faculdade de Ciências Farmacêuticas, o projeto Usina FCF, que é uma parceria aí com o professor Aquiles, né, da Escola Politécnica. A ideia é implantar placas fotovoltaicas ali no bloco 13A e no bloco 13B e termos, então, uma usina é de produção de energia a partir da luz solar, na Faculdade de Ciências Farmacêuticas. Estamos aí em fase de projeto, né? O professor está trabalhando com os alunos, orientando no TCC esse projeto. Veja bem, eu acho isso bastante interessante, né? O professor Aquiles trabalhando com os alunos dele, os alunos aproveitando esse tema para fazer o seu TCC, é uma coisa bastante interessante. Outra questão também é o laboratório de resíduos da Faculdade de Ciências Farmacêuticas, né? Então, nós teremos aí um laboratório de tratamento sustentável dos resíduos que nós produzimos na Faculdade de Ciências Farmacêuticas, né? A gente tem outras ideias para este laboratório, né? Porque, além de fazer a minimização, a recuperação e dar uma destinação final de acordo com o que prevê a legislação, nós queremos também, com esse laboratório, estabelecer parcerias para poder ampliar o alcance desse nosso laboratório. Além disso, nós estamos também, né, retomando um sonho antigo da Faculdade de Ciências Farmacêuticas, né? Eu me lembro muito bem deste logo, né? E que é a nossa certificação ISO 14001, é também um desejo antigo da Faculdade de Ciências Farmacêuticas e que nós estamos agora retomando por conta de termos conseguido aí o aval, né, do Corpo de Bombeiros. Enfim, as coisas caminharam e então nós iremos aí partir para essa certificação, né? E há também um desejo nosso, né? O professor Aquiles até nos deu algumas indicações aí, uma indicação, que é uma usina também de captação e reutilização de água da chuva, aproveitando aí os telhados da Faculdade de Ciências Farmacêuticas. Esse ponto ainda está em alinhamento, né? Mas é algo que nós iremos trabalhar e teremos aí também implantado um sistema de recuperação e utilização de águas pluviais na Faculdade de Ciências Farmacêuticas, né? E aí eu deixo, então, né, nessa minha muito breve apresentação, um convite para toda a comunidade FCF. Vamos participar, né? Vamos participar desse programa FCF Sustentável. Essas ações que estão sendo colocadas agora, né? O programa não se limita a essas ações e vocês, né, enquanto comunidade da FCF, terão a oportunidade de participar das ações que serão, então, colocadas em práticas no âmbito da faculdade. Né? Fica aqui o convite, porque essa participação não é apenas, eu diria, algo para você mostrar, né, a responsabilidade que você tem com relação à sustentabilidade, mas também, significa oportunidade, né? Oportunidade de aprendizado, oportunidade de entender o que de fato significa sustentabilidade e a importância disso no contexto atual. Então, muitíssimo obrigado. Era isso que eu tinha aqui para colocar para vocês, né? Aqui vou parar a minha apresentação. Já parou, né? Aqui. Então, muitíssimo obrigado a todas e todos, aos que participaram para realizar esse evento, os nossos palestrantes, o meu muitíssimo obrigado. Obrigada, professor Humberto. Dando sequência ao nosso evento, agora com a palestra com o tema, né? Na verdade, energia solar fotovoltaica, uma opção de produção renovável e sustentável. Eu chamo o professor Dr. José Aquiles Baesso Grimoni. Boa tarde a todos. Queria agradecer ao convite de participar desse evento. Espero que tenhamos mais eventos desse tipo em outras unidades da USP, né?
Então, eu vou fazer uma breve apresentação das atividades que eu estou envolvido e da cooperação que a gente está tendo aí com a Faculdade de Ciências Farmacêuticas. Queria agradecer também aí a hospitalidade, a generosidade do professor Humberto, da Yara, em nos permitir cooperar aí com esse projeto de sustentabilidade da faculdade. Então, eu vou compartilhar aqui minha tela e fazer uma apresentação. Vocês estão conseguindo enxergar, não? Sim, professor, tudo certo. Tá bom. Então, eu escolhi esse título para a palestra porque tem a ver com o projeto aí que a gente está ajudando a faculdade, né, de Ciências Farmacêuticas, em tentar projetar um sisteminha para colocar no bloco 13, né, com ajuda de alunos lá da Poli, inclusive, um projeto de formatura. Então, e a ideia é que a energia fotovoltaica ela tem aderência total com essa ideia da sustentabilidade e é uma energia renovável, né? Então, acho que eu hoje sou responsável pelo Programa Permanente de Uso Eficiente de Recursos Hídricos e Energéticos da USP. Na verdade, é um programa já bem antigo, né? Tem acho que 20 anos, começou com o Programa de Uso Racional de Energia, o PURI, e o Programa de Uso Racional de Água, que é o PURA, né? Aí, em 2015, houve uma fusão dos dois programas e eu acabei assumindo essa responsabilidade em fazer a gestão desse programa, que hoje está embaixo da SEF, né? Superintendência do Espaço Físico, que hoje é coordenada pelo professor Francisco Cardoso, que é lá da Poli também, por coincidência, meu colega de turma, ele fez civil, eu fiz elétrica, e eu sou professor lá do departamento também de energia e automação elétrica, né? Então, essa aqui é uma agenda, né, falar um pouquinho do conceito de sustentabilidade, os objetivos da ONU, né, de desenvolvimento sustentável, falar da ideia do campo sustentável, uma ideia que já tem um bom tempo, né, que corre na USP, passou por várias gestões aí da prefeitura do campus, a criação da superintendência de gestão ambiental, que passou por vários superintendentes, hoje está com o professor Tércio Ambrisi, né, teve até vários editais, acho que ele vai comentar sobre isso também na apresentação dele. Falar um pouco da matriz de energia elétrica brasileira, que é uma matriz renovável e está ficando cada vez mais renovável por causa do crescimento da energia solar, fotovoltaica e da energia eólica e da biomassa, principalmente. Falar um pouco da energia solar no Brasil, em São Paulo. Falar do conceito da geração distribuída e centralizada para usinas fotovoltaicas. E a ideia de falar também um pouquinho do potencial de usinas aqui no campus. A gente já tem algumas usinas fotovoltaicas aqui no campus, mas temos um potencial muito grande aí de expandir e colocar em outras unidades da USP, até em outros campi da USP, né? Então, falar das usinas que já existem e a proposta que a gente está cooperando aí com a Faculdade de Ciências Farmacêuticas de projetar e futuramente instalar um sistema fotovoltaico num dos blocos aí da faculdade. Né? Então, rapidamente, o conceito de sustentabilidade é um tripé, né? Tem uma dimensão ambiental, uma dimensão social e uma dimensão técnica e econômica. Existem áreas de superposição aí, né? Tem uma área socioambiental, uma área ecoeficiente e uma área socioeconômica, mas a superposição das três, de uma forma equilibrada,
que definem a ideia da sustentabilidade, né? Então, desenvolver projetos tecnicamente e economicamente viáveis com uma visão social e ambiental equilibrada. Essa é um pouco a ideia da sustentabilidade, pensando sempre nas gerações futuras, né? Não esgotando os recursos, né? Que alguns são não renováveis, né? E tentando incluir cada vez mais as fontes renováveis aí de insumos, né? Falando um pouquinho dos objetivos de desenvolvimento sustentável da ONU, tá na moda, né? Fala bastante desses objetivos. A reitoria tem lançado vários editais aí, ontem lançou um edital de cidades sustentáveis. A ideia é formar grupos com alunos de graduação, pós-graduação, para pensar em ideias para tornar cidades mais sustentáveis, né? Então, o nosso tema principal é o objetivo 7, né? Mas tem também a questão também de cidades e comunidades sustentáveis, né? A seta aqui saiu um pouquinho deslocada, mas, na verdade, tem várias interferências aqui, várias superposições com outros objetivos, mas o objetivo principal é trabalhar com energia limpa e acessível, energia fotovoltaica, né, com produção própria, que acaba impactando em toda a cadeia energética, que reduz a emissão de CO2, né? Da nossa matriz energética e a matriz elétrica, né? Um pouquinho falando do campo sustentável, eu recortei duas matérias recentes aí do jornal da USP, né? A USP, em 2020, dentro de um ranking internacional do Green Metrics, foi considerada a 13ª universidade mais sustentável do mundo. E falando um pouco do edital aí da SGA, que aprovou 15 projetos para diminuir a emissão de gás de efeito estufa na USP, né? E a gente está participando de pelo menos dois deles, né? Agora, falando um pouquinho sobre a nossa matriz elétrica de energia, né? Tem esse diagrama aqui do lado que mostra um diagrama tipo pizza, né? Que mostra que a energia hídrica hoje no Brasil ela é responsável por 61% da produção de energia elétrica. Já foi muito mais, né? Já chegou a ser 80%, 90% da nossa energia. Mas aí começa a aparecer as energias renováveis, né? Eólica, a biomassa. O gás natural, né, cresceu bastante a partir do racionamento que ocorreu em 2001. Por coincidência, nós estamos numa possível situação de um novo racionamento de energia, né? E aqui aparece a energia fotovoltaica ainda com 1,5%. Esse diagrama aqui de 2020 já cresceu mais que isso, né? E aí, se a gente comparar com países, por exemplo, como a Alemanha, né, que é muito menor que o Brasil, tem uma radiação solar muito menor que a do Brasil, eles têm cerca de 40 gigawatts, né, cerca de 20 vezes mais instalações fotovoltaicas que o Brasil, que é uma contradição, né? O Brasil é um país continental com uma grande área, com uma grande radiação solar e só tem cerca de 3 gigawatts só instalado, né? Então, tem um potencial enorme de crescimento essa forma de energia. Então, a tendência é, com o tempo, a eólica expandiu bastante, mas a solar tem aí uma possibilidade de expansão muito grande. É importante falar de custos, né, das energias renováveis. A gente sempre lembra dessa queda dos custos, né? Eu gosto de falar muito das falas do professor Goldenberg, que é lá do IEE também, né? Já foi diretor da física, foi reitor, foi secretário, ministro, já foi tudo o que se possa imaginar, né? Mas ele fala muito dessa curva de aprendizagem, em que as tecnologias vão reduzindo o custo com o tempo e se tornam competitivas em relação a outras tecnologias. Então, aqui
a gente tem a energia fotovoltaica, que era da ordem de 20 centavos de euro na época, 2005 mais ou menos, e em 2018 já estava na ordem de 2 centavos em locais que tem mais radiação solar e 6 centavos na Alemanha, e que tornariam elas competitivas com outras formas de energia renovável, biomassa, a solar térmica, geotérmica e energia eólica. Né? Isso para mostrar que, por isso que ela se tornou viável, né, economicamente, porque os custos estão caindo. Né? Esse aqui é um mapa de radiação média anual solar no Brasil. Né? Dá para ver pela legenda aqui que quanto mais claro, mais energia a gente tem. Né? Então, a gente vê aqui uma região muito grande do Nordeste, da região árida do Nordeste, né? Na Bahia também, em parte de Minas Gerais, que tem um potencial enorme de radiação solar. Né? Então, são valores da ordem de quase o dobro, por exemplo, que da Alemanha. Né? Mas mesmo São Paulo aqui, né, que aparece nesse outro mapa de radiação solar, né, tem potenciais interessantes aqui no interior de São Paulo, um pouco menor aqui na região metropolitana de São Paulo e no litoral. Né? Então, mesmo São Paulo, no caso de energia eólica, por exemplo, São Paulo tem mais dificuldade de implantar projetos, porque os ventos aqui em São Paulo não são tão bons como no Nordeste e no sul do país, onde tem as grandes usinas aí eólicas. Né? Aqui são dados da evolução da energia fotovoltaica no Brasil, né, de 2012 até 2020. O azulzinho é a geração distribuída, né, que são basicamente instalações menores, né, principalmente em residências, pequenos comércios, pequenas indústrias, e o amarelo são as grandes usinas fotovoltaicas, que são as gerações centralizadas. Então, está mais ou menos dividido, né, meio a meio, né, e houve um crescimento exponencial aqui nos últimos 4-5 anos, né. Mesmo com toda a crise que está ocorrendo, né, mundial, com a pandemia, esses números têm crescido bastante, têm criado empregos, empresas e oportunidades de trabalho para os jovens. Né? Então, aqui tem os números já, né, lá atrás a gente falou em 2,3, já em 2018, hoje já estamos na faixa de quase 5 gigawatts de potência instalada de energia fotovoltaica. Só para ter uma ideia do que é uma geração centralizada, essa aqui é a maior geração prevista aqui no Brasil atualmente, 245 megawatts, no interior da Bahia, né, ocupa uma área enorme, né, essa é uma questão que o painel fotovoltaico tem necessidade, né, de ocupar áreas, né, e por que não ocupar os telhados, né, essa é a grande questão, né. Aqui, no caso, é um terreno que foi ocupado por vários painéis, aí, da ordem de milhares de painéis fotovoltaicos. Né? Aqui uma ideia de exemplos de cidades com telhados solares. Né? É impressionante isso aqui. Né? Uma cidade na Alemanha, uma cidade no Japão, onde se vê praticamente todos os telhados cobertos com placas fotovoltaicas ou módulos fotovoltaicos. Não necessariamente todos orientados para a face norte ou face sul, né? No caso do hemisfério norte, a gente orienta para a face sul, e no hemisfério sul a gente orienta preferencialmente para a face norte, onde o movimento do sol, né, o plano do sol fica em frente aos módulos fotovoltaicos, né? E aí há uma eficiência maior da produção de energia. Então, aqui olhando agora, dando um zoom, né, do Brasil para São Paulo, para o município de São Paulo e para o campus da USP, né, a gente tem aqui os vários prédios hoje do campus da USP espalhados, né,
Então, a gente tem aqui os blocos da Faculdade de Ciências Farmacêuticas e a gente já tem algumas usinas aqui instaladas no campus, que a gente vai mostrar nos próximos quadros, né? Então, eu consegui localizar um trabalho no IE e um na Poli, que eu orientei, um trabalho de mestrado do IE, que é o professor Zilis, que é um especialista na área, aí, respeitadíssimo, né? Hoje diretor lá do Instituto de Energia e Ambiente, antigo Instituto de Eletrotécnica e Energia, ele que implantou primeira usina fotovoltaica no campus. O IE está hoje também responsável por uma usina no Hospital Universitário e tem outras ações aí na área de sustentabilidade, de energias renováveis, né? Então, a gente vai mostrar um pouquinho essas usinas para vocês terem uma ideia do que já tem no campus. E essas duas dissertações que eu localizei fizeram um estudo sobre potencial de usinas fotovoltaicas nos prédios das unidades do campus aqui da capital, né? Existe também um potencial enorme nos campi do interior, que tem áreas até maiores aqui que São Paulo, por exemplo, o campus de Pirassununga é a maior área em termos de campi da USP, né? Tem Piracicaba, Pirassununga, São Carlos, Ribeirão, Lorena, Bauru, né? A USP tem aí 8 campis espalhados pelo estado que têm potenciais interessantes de produção de energia fotovoltaica. Só para contrastar um pouco, né, isso aqui é um dado tirado da prefeitura do campus, é o consumo hoje, até março aqui, de outubro de 2020 até março de 2021, da energia consumida no campus e o que é gasto com essa compra dessa energia da distribuidora local, que é a Enel, né? Aqui é o projeto, o primeiro projeto grande da USP, né, que foi dividido em 2 blocos. Um bloco está no IE, que é dividido em 3 componentes, não sei se está dando para ver aqui, né? Tem uma usina no gramado, tem uma usina no prédio da administração do IE e tem um estacionamento também, uma cobertura de estacionamento também aqui no IE. Além dessas 3 instalações, que tem essas potências aqui, né? A gente tem na Biblioteca Mindlin, que fica na ponta da Avenida Corifeu, lá em frente à reitoria e atrás dos prédios de História e Geografia, a gente também tem uma instalação, vai aparecer uma foto mais para frente. Então, essa aqui é aquela instalação do gramado, né, do IE, aqui é o estacionamento coberto, né, aqui, olhando de baixo, né, dá para ver os carros e as placas aqui, elas são placas especiais, né, tem essa possibilidade de fazer algo arquitetônico mais bonito, né, até. E esse aqui é o inversor, né, que permite conectar as placas fotovoltaicas na rede de corrente alternada do IE, né. Os painéis fotovoltaicos, eles produzem energia em corrente contínua, mas para você conectar na rede elétrica, você precisa converter em corrente alternada, então aí você precisa um dispositivo eletrônico que você converte a corrente contínua em corrente alternada e faz a conexão na rede elétrica. Aqui é a Biblioteca Mindlin, vista de cima, né? Aqui embaixo tem a reitoria, e na frente do prédio aqui tem a História e Geografia, aqui no canto tem aquela rotatória principal ali da entrada da USP, perto da Casa do Japão, o acesso ao Instituto Butantan, né? Então dá para ver aqui bem pequenininho as placas fotovoltaicas que foram instaladas lá, que tem essa potência aqui instalada, né? Tudo isso faz parte de um único projeto financiado, um projeto de pesquisa e desenvolvimento, pela Companhia de Transmissão de Energia do Estado de São Paulo, né? Então, aqui é a vista lá das placas que estão na Biblioteca Mindlin, tem uma certa inclinação por causa da posição da cidade de São Paulo em relação ao Equador, né? Então, é necessário que a gente incline as placas para ter uma eficiência maior na produção de energia. Aqui a gente tem o conjunto de inversores, né?
que alguns conjuntos de placa estão associados a cada um desses inversores aqui, né? Então, isso aqui são questões técnicas de projeto, de como associar as placas em série, em paralelo, para fazer a conexão nos inversores, né? Esse aqui é um projeto mais recente, ele acabou de se tornar operacional. Sexta-feira passada eu fui lá no campus da USP e a gente fez alguns testes, já ligou o sistema e ele já está operacional, né? É uma usina fotovoltaica em cima de um telhado lá dos principais anfiteatros do prédio do Bienio da Poli, né? E então a gente tem uma usina menor, né, de 100, da ordem de 100 kW. Além disso, ocorreu uma troca de lâmpadas do prédio aqui, das salas de aula, principalmente, né? Esse aqui é o famoso prédio do Bienio da Poli, onde os alunos do primeiro e segundo ano têm aula, né? E eu dou aula exatamente em frente a essa instalação fotovoltaica, numa dessas janelinhas aqui, né? Então eu ficava brincando com os alunos nos anos anteriores, falou: daqui a alguns anos nós vamos ter uma usina aqui em frente que a gente vai olhar da nossa janela aqui, né? E além disso, além da troca e da usina, tem um sistema de armazenamento de energia com baterias de lítio que está logo abaixo aqui dessa marquise, né? Vai aparecer uma imagem dele aqui. É um container, né? E fez parte também do projeto de P&D. E agora que nós vamos, que a usina está operacional e o sistema de armazenamento também, a gente vai começar a fazer uma série de testes aí, né? De carregar a energia no sistema de bateria, injetar essa energia que está no sistema de bateria à noite, para suprir a carga do prédio. Então, a gente vai fazer uma série de situações aí de funcionamento do sistema. Aqui é o sistema do HU, né? Eu consegui as fotos lá com o pessoal do IEE. Então, aqui tem as placas instaladas em cima lá de um prédio onde tinha um sistema de aquecimento solar que acabou com o tempo sendo deteriorado, né? Então, esse projeto de P&D da ANEEL, financiado pela empresa antiga Eletropaulo, hoje Enel, financiou esse projeto do HU e financiou o projeto lá da Poli, né? Então, é um sistema do mesmo tamanho, mais ou menos, né? 100 kW. Lá, o número de trocas de lâmpada foi muito maior, né? E, além desse projeto aqui, tem um outro projeto de biodigestor lá no IEE, que está usando os resíduos dos restaurantes do campus para produzir gás para consumo também, ou para aplicação térmica ou para produção de energia diretamente, né? E, finalmente, chegamos no projeto que a gente está tentando ajudar a Faculdade de Ciências Farmacêuticas. Tem um projeto de formatura de alunos do quinto ano da Poli envolvidos. E a ideia é pegar aqui uma vista dos blocos lá da Faculdade de Ciências Farmacêuticas, aqui o Instituto de Química, aqui a área industrial lá da Poliquímica, né? E aqui para baixo tem a Faculdade de a FEFELESH, né? A gente, História e Geografia, Ciências Sociais, né? Então a gente vai pegar este prédio exatamente aqui, que é composto de duas partes, né? Ele tem um telhado lá que está sendo substituído lá pela CEF, né? Então a gente teve uma reunião com a CEF até para coordenar as atividades, né? Esse telhado tem uma inclinação pequena de 5%, então a gente está fazendo uma proposta já pensando nessa reforma que vai ter desse telhado aqui, que está prevista ser realizado ou acompanhada pela CEF. Logicamente, vai ter um edital. Então, a ideia é essa, né? Além desses estudos anteriormente, a gente tem feito vários projetos de formatura lá na Poli, fazendo estudo de viabilidades em alguns prédios lá da Poli. O ano passado teve, mesmo com a pandemia, a gente pegou um dos blocos do CRUSP e fez um estudo também. E esse ano tem um projeto lá de um outro prédio da Poli, de mecânica, mecatrônica,
e engenharia naval, que tem uma área muito grande de telhado, né? Então, aqui é o consumo lá dos blocos 13 ao 18, lá da Faculdade de Ciências Farmacêuticas, né? Dá para ver o consumo em energia, em azul, e os gastos associados que a USP paga à distribuidora, né? É, aqui são dados já de uma simulação, né? Eu chamei um orientado meu, orientado não, um pesquisador lá de pós-doc que está envolvido com o projeto da Poli, do Bienio. Ele pegou um software lá e fez uma simulação rápida de uma potencial usina que cobrisse praticamente todos os telhados dos dois blocos, lá do bloco 13, da Faculdade de Ciências Farmacêuticas. Então, ele chegou nessa energia produzida, nessa potência instalada, e aí eu fiz uma conta rápida, comparando com o consumo aqui da Faculdade de Ciências Farmacêuticas, né? Que está aqui atrás, né? Esse consumo, e aqui a produção que essa usina teria durante o ano, em função das estações do ano, né? Você vê que aqui no período de inverno ela produz menos, no período de verão ela produz mais energia. Então, isso aqui é a produção mês a mês dessa usina de 64, uma usina possível de ser instalada lá, né? Então, daria da ordem de 12%, quase 12% do consumo de energia de todos os blocos da Faculdade de Ciências Farmacêuticas, né? Então, isso mostra que tem potencial de, talvez, em outros blocos, atingir o zero energy, né? Produzir toda a energia que a Faculdade de Ciências Farmacêuticas consome e talvez até exportar o resto da energia para a rede do campus, né? E aqui, um sistema mais modesto, um sistema menor, né? Em função até de recursos disponíveis, que a ideia é fazer um sistema modular, né? Que a gente possa expandir até chegar num sistema completo aqui, de uma usina que cobrisse todo o telhado disponível, né? Então, um sistema menor de 11, né? Aqui o sistema completo teria 64, a gente teria esse custo aproximado, esta produção de energia, e esse sisteminha pequeno produziria 2% da energia consumida pela Faculdade de Ciências Farmacêuticas, né? Então, a ideia é que isso, em função da tarifa que é aplicada na USP, reduziria, né, o gasto de energia da ordem de R$ 9.500 por ano, que, comparado com o custo, né, fazendo uma conta simples, um payback simples, daria um retorno de 5 anos. Né? Em 5 anos, esse pequeno sistema se pagaria em função da redução de energia, porque você está agora produzindo energia própria. Né? Aqui são as referências que eu citei das duas dissertações de mestrado que fizeram estudos sobre potencial no campus, né? Uma do IEE e outra lá da Poli. E basicamente é essa a minha apresentação. Depois, não sei se vai ter espaço para perguntas. Eu agradeço mais uma vez e paro de compartilhar aqui. Obrigado. Obrigada, professor. Ao final, nós vamos abrir para perguntas. Dando continuidade com o tema Contribuições da USP para os temas e políticas relacionados ao meio ambiente, eu passo a palavra agora ao professor Dr. Tércio Ambrisi. Estou aqui colocando a apresentação. Todos estão vendo? Não? Sim, professor, já está aparecendo. Ah, aqui, ótimo.
Muito bom. Então, deixa eu colocar aqui modo apresentação já. Ótimo. Bom, deixo primeiramente agradecer ao convite ao professor Humberto Ferraz, o diretor da Faculdade de Ciências Farmacêuticas, estendendo, né, os meus parabéns a ele e a toda a sua equipe. Eu acho que a ideia de ter uma FCF sustentável, né, um programa de práticas sustentáveis e responsabilidade socioambiental, é extremamente importante, né? E o meu sonho é que todas as nossas unidades de ensino e de pesquisa caminhem também nesse sentido, né? Parabéns muito, parabéns mesmo por essa iniciativa. Deixa eu botar aqui um laser pointer, que é sempre importante. Ok. Bom, após a excelente palestra anterior, né, deixa eu falar um pouquinho da SGA e o que ela vem fazendo ao longo desses últimos anos. E eu sempre gosto de iniciar as minhas apresentações efetivamente com esse gráfico aqui de linha de tempo, né, onde aqui no verde nós temos o que vem acontecendo, digamos assim, no mundo real, lá fora, e o vermelhinho, como a USP tem se comportado em relação a isso. Né? Quando a gente olha aqui em 1992, onde nós tivemos a Rio 92, que foi um marco onde, né, os tomadores de decisão, os governantes do mundo inteiro, viram a importância de manter o nosso planeta ambientalmente sadio, né, e com uma atitude sustentável, a USP imediatamente já tomou essa liderança, né, e já começou a se preparar para isso. Em 1994, nós já criamos o USP Recicla, né, onde já tínhamos essa noção de que era importante reciclar papéis e outros componentes. Como o professor Aquiles mencionou, em 97 nós tivemos a criação do PURI, do Programa de Uso Racional de Energia, e do PURA, né, o Programa de Uso Racional da Água. E ao iniciar esse programa, por exemplo, do uso racional da água, que depois se instalou em todo o campus, aquelas torneiras com temporizador, eu não tenho aqui comigo agora, mas houve como é que a gente fala? Fugiu a palavra. Né? Nós conseguimos economizar, né, mais de 50% da água que era gasta até então. Né? E, paralelamente a isso, né, nós tivemos a reunião de Johannesburg na parte de desenvolvimento sustentáveis. A USP criou o PUREFA, que é o Programa de Uso Racional de Energia e Fontes Alternativas, né? E aí o professor Aquiles vem ao longo desses últimos anos liderando nessa área. Em 2009, nós começamos a trabalhar com um grupo ambiental já, né, discutindo como a universidade poderia ser mais presente, né, ter essa visão mais sustentável. Paralelamente, foi criado o Green Metric, o World University Ranking, também foram criados os objetivos AISH da parte de biodiversidade, e aí a SGA, a Superintendência de Gestão Ambiental, foi efetivamente criada em 2012, juntamente com a Rio Mais 20, né, onde se fez uma análise de tudo o que tinha acontecido ao longo dos últimos 20 anos e se colocou um desafio com a pergunta: qual que é o futuro que nós queremos? Né? E aí a SGA já começou a ter as suas atuações, né, criando vários programas, programa de aperfeiçoamento pessoal, com essa visão já de transmitir sustentabilidade. Paralelamente a isso, foi criado o grupo de trabalho das ODSs, que acabou sendo efetivamente implementado, né, no mundo em 2015, e aí a USP começou a discutir a sua política ambiental. Né? Fomos caminhando em cima disso. Em 2018, a USP entrou no ranking da Green Metric, e também, né, foi em 2018 que nós tivemos a publicação das políticas ambientais da universidade. Extremamente importante para nos orientar,
né, para onde nós devemos ir e como nós devemos ir. Já vou falar um pouquinho sobre isso. Em 2019, começamos a fazer parte de várias redes internacionais. Aqui é o ISCN, que é o International Sustainable Campus Network. E aí, eu sempre coloco minha última figurinha aqui, né, meu último bolinha da minha linha temporal, para 2034, que é quando a USP vai completar 100 anos. Né? E aí, eu pergunto, o que, que nós queremos? Né? O que a USP quer em termos de sustentabilidade, em termos de ser uma universidade sustentável? Então, esse é o objetivo, é essa visão que nós devemos ter de futuro. Bom, aqui é só para mostrar, né, que em fevereiro de 2012 foi então criada a Superintendência de Gestão Ambiental, que compete a ela, né, planejar, implementar, manter, né, e prover a sustentabilidade ambiental nos campi da Universidade de São Paulo. Eu acho que essa foi uma visão muito importante, né, essa criação, e ela culminou, né, na verdade, em janeiro de 2018, com a instituição da Política Ambiental da Universidade de São Paulo. E aí, em seu artigo 29, nós temos lá que nós temos que ter planos diretores ambientais para cada um dos campi, temos que ter programas ambientais, né, e aí dentro delas, obviamente, entram as reservas ecológicas, projetos pilotos e outros. Temos que ter inventários ambientais, porque eles são importantíssimos se nós quisermos participar dos rankings internacionais, como, por exemplo, o Green Metric Work University Ranking. Temos que criar um sistema corporativo informatizado de dados de monitoramento de ambiente, monitoramento ambiental da USP, e com isso nós estamos trabalhando para criar o Gaia, e nesse período também foi criado o EGDA, né, que é o escritório, né, de gestão de indicadores de dados ambientais. Extremamente importante nesse sentido. Temos que criar cooperação técnica e financeira entre USP e parceiros, né, para desenvolvimento de pesquisas científicas e tecnológicas na área ambiental. Né? E nisso a gente tem já atuado junto com outras instituições internacionais e mesmo nacionais. E, obviamente, temos sempre processos educativos continuados, programas e projetos de educação ambiental. A USP já vinha fazendo isso através do USP Recicla, disciplinas de AD, mas isso está lá nas nossas normas de política ambiental. E, portanto, a gente tem que ter essa visão. E aí a SGA também tem produzido documentos técnicos e materiais de apoio. E não só a SGA, nós apoiamos a produção desse tipo de literatura, né, para todas as outras unidades, né, de ensino e de pesquisa da nossa universidade. Então, essa é a tarefa que a SGA tem para com a nossa universidade. Bom, com certeza nós temos que ter um apoio na coordenação dos planos diretores ambientais do nosso campus. Para isso, já há algum tempo foi solicitado a criação de comissões técnicas de gestão ambiental do campus, né, e vinculado, obviamente, ao conselho gestor dos campi, de cada um, né, dos campi, e várias unidades, né, vários campus já têm, efetivamente, têm a comissão e têm um plano diretor praticamente pronto. Outras estão mais atrasadas, mas nós estamos trabalhando, né, a SGA está trabalhando para que todas venham a ter esses planos diretores. Eles são extremamente importantes, porque trabalhando junto com a Comissão Técnica Ambiental, é eles que vão dar essa organização, e aí a SGA vai poder estar sempre junto, né, trabalhando com essas comissões. Outras ações importantes, né, obviamente, é o incentivo na conservação dos nossos recursos naturais. Como vocês já devem saber, se não sabem, eu falo agora, 30% da nossa área, né, da área da Universidade de São Paulo, é constituída de reservas ecológicas. Né? É um total, na verdade, de 2.312 hectares. Né? Nós temos grandes reservas, né, que a maior de todas fica em Piracicaba, seguida de Pirassununga, depois Ribeirão Preto, São Paulo, São Carlos, Lorena. Bauru é a única que não tem, né, mas o campo é extremamente bonito, arborizado, e isso, meus amigos, eu diria que é um dos nossos maiores patrimônios.
né? É muito importante a preservação desse patrimônio, e eu já vou até falar mais um pouquinho para frente sobre o edital que a gente lançou esse ano. Obviamente, a gente tem que incentivar projetos para a promoção da governança ambiental, né? Isso vale, por exemplo, o biodigestor de suinocultura em Pirassununga, nós temos um banco em vivo de diversidade genética em Ribeirão Preto, a Faculdade de Odontologia começou a usar a radiografia digital, né? Ao invés de tirar aquelas fotos e aí a descarte daqueles resíduos fotográficos eram extremamente comprometedores, no sentido de que eles eram tóxicos, tinha que ter cuidados especiais e um gasto muito grande para isso. Então, a SGE ela vem apoiando vários projetos nesse sentido. O professor Aquiles falou um pouquinho, eu vou reforçar, né, que, sem dúvida alguma, né, nós temos que estar estimulando o uso racional dos nossos recursos ambientais, particularmente voltado para as fontes renováveis de energia. Né, o professor Aquiles já mostrou algumas imagens, não só da Biblioteca Brasiliana, mas também do Instituto de Energia e Ambiente. Né, hoje, 85% da energia consumida no IEE vem dos painéis fotovoltaicos, e nós esperamos que para o final desse ano, início do ano que vem, o IEE seja um ZEB, né, um Zero Energy Building, ou seja, toda energia que o IEE vai consumir vai ser produzida através dos painéis e o excedente jogado na rede da USP. No final desse mês, início do mês que vem, nós vamos estar inaugurando em São Carlos, né, foi o vice-reitor, professor Hernandes, né, que teve um apoio muito grande na confecção, né, do projeto e para que a gente pudesse ter esses painéis fotovoltaicos em São Carlos. Uma outra atividade que nós temos feito é incentivar, né, a mobilidade de uma forma mais sustentável. E aí em Pirassununga foi criado o programa Vamos de Bike, né, em São Paulo aqui nós criamos as bibliotecas, as bicicletas compartilhadas, outros campi da USP estão indo na mesma direção, ou seja, incentivar alunos, professores, né, docentes e funcionários a se locomover através de bicicletas, né, e menos de carros ou mesmo transporte público. Né, em último caso, transporte público e menos prioridade aos carros. O professor Aquiles também mencionou isso, nós inauguramos agora em maio um biodigestor muito grande, isso aí é um projeto da ANEEL, de pesquisa e desenvolvimento, da ordem de R$2 milhões, coordenado pelo professor Hildo Sauer, né, e com todo o apoio do IEE e apoio da SGA para que ele ocorra. Né, esse biodigestor é extremamente importante, porque ele vai reaproveitar, né, detritos orgânicos e, através disso, né, da decomposição desses resíduos, vai gerar biogás e biofertilizante. Esse biogás será convertido em energia e jogado na rede da USP. Né? É possível também aproveitar esse biogás como um biocombustível. Né? Isso é um outro projeto que está sendo desenvolvido. Esse biodigestor vai ser alimentado com resíduos, né, orgânicos dos nossos restaurantes, de creches e de várias outras atividades que a USP já desenvolve, que nós pagamos para remover esses resíduos para aterros sanitários, e agora eles vão poder ficar no nosso próprio campus e gerar energia, gerar matérias fertilizantes, né, e várias outras coisas importantes. Então, o mais importante é que esse biodigestor ele é um projeto completamente adaptável em qualquer outra região. Né, o IEE tem sido procurado por outras prefeituras de outras cidades que querem instalar um biodigestor igualzinho a esse. Então, eu acho que isso é uma coisa extremamente importante que a universidade contribuiu. O professor Aquiles falou também, eu acho que é importante, que nós temos, obviamente, através do nosso sistema de informação, nos destacado nos rankings internacionais. Né? O ano passado, nós passamos para a 13ª posição entre as universidades mais sustentáveis do mundo. Né? Em termos dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, a USP é a 48ª universidade no mundo, né, onde os ODS são aplicados,
né? Inclusive, em alguns desses ODSs, a universidade está na décima posição. Por exemplo, de energias renováveis, estamos em décimo lugar, né? O 48º é a somatória da posição da USP em vários dos ODS, né? E aqui é só um exemplo que nós temos trabalhado junto com a STI, né, e obviamente com o suporte do EGIDA, né, e a SGA, para criar um sistema Gaia, ou seja, um sistema informatizado para nós colocarmos, né, as nossas informações para poder gerar esses indicadores que vão ser utilizados para os rankings internacionais. Mas não só isso, nós vamos poder estar monitorando, né, o desenvolvimento da USP em termos de indicadores de sustentabilidade. Eu acho que esse é um ponto importante que estamos desenvolvendo. E é claro que a gente participa da parte do processo de educação ambiental, né? A SGA, mesmo a Pró-Reitoria de Cultura e Extensão, tem convênios, por exemplo, com a Ecofalante, todos os anos, né, se tem amostras, né? O ano passado foi de ODS, esse ano já teve uma amostra discutindo impactos da Amazônia, crise hídrica. A USP Recicla está aí, há o programa, né, de substituição, já vou falar disso, das canecas, né, dos plásticos, usando canecas reutilizáveis, né, tanto de água, suco e outros, como de café, né, e isso cada vez mais tem sido incentivado. A SGA tem produzido documentos técnicos, né, voltados para o conhecimento maior em termos do que tem sido feito em termos de sustentabilidade, não só dentro da nossa universidade, como de outras universidades. Na verdade, a USP é o hub, né? É a coordenadora das universidades brasileiras dentro do Green Metric, né? Então, isso tem sido extremamente importante para nós nesse sentido. E aí, numa cooperação entre a SGA, a Superintendência de Assistência Social, a SAS, a Prefeitura do Campus, da capital, a ECA, Escola de Comunicação e Artes, junto com o Diretório Central dos Estudantes e a FEA Ambiental, nós estamos produzindo, né, uma série de painéis e de videozinhos para incentivar que as pessoas parem, né, de usar tanto plásticos, né, e descartáveis. Né? Por quê? Porque estima-se que uma média de 8 milhões de toneladas de plásticos cheguem aos oceanos todos os anos, né? Só nas superfícies existem quase 300 mil toneladas de plástico flutuando. No Brasil são usados por cerca de, por dia, 720 milhões de copos descartáveis. E um copo descartável gasta até 3 litros de água para ser fabricado e usado apenas uma vez. E a gente, só 1,2% de todo o plástico gerado no Brasil é reciclado. Né? Então, no campus da capital ainda se utilizava copinhos descartáveis nos restaurantes, e nós começamos essa campanha o ano passado, na verdade o ano retrasado, já para eliminar esses copinhos. Criamos o slogan Tchau Copinho, e dentro disso incentivando ao uso da caneca que hoje a Universidade de São Paulo, né, fornece para todos os alunos ingressantes. Né, estamos aí com uma cooperação com o Diretório Central dos Estudantes, que também vão vender sem custo, né, essa canequinha para aqueles que perderam ou não tenham. Ou seja, a ideia é nós efetivamente eliminarmos esses copinhos plásticos, né, da nossa vida, né, e ter uma atitude muito mais sustentável. Né. Esse aqui é um outro cartaz extremamente interessante, né, que segue na mesma linha daquele outro que eu mostrei, né, com algumas outras informações. Por exemplo, 2,4 milhões de toneladas de plástico são descartados a céu aberto. Nas zonas rurais e urbanas, os copos acumulam água de chuva e são criadores do mosquito da dengue. A queima de plásticos a céu aberto produz vários gases tóxicos e perigosos para a saúde e o ambiente. A maioria dos plásticos pode ser reciclada apenas duas vezes. Depois disso, o destino acaba sendo o aterro ou a natureza. Então, essa é uma atividade extremamente importante que a gente vem seguindo. A SGA, o ano passado, lançou um edital, né, foi o segundo edital da SGA, né, o primeiro havia ocorrido há muitos anos antes, e a ideia do edital era exatamente o quê? Incentivar projetos com o objetivo de desenvolver ações de gestão ambiental
com o intuito de promover a mitigação e a compensação de emissões de gases de efeito estufa, né? Então, esse foi um edital voltado exatamente para as unidades de ensino, unidades de pesquisa e prefeituras, e nós tivemos um retorno extremamente gratificante, né? Então, foram 15 projetos aprovados, né? Projetos com função para reduzir, mitigar e sequestrar gases de efeito estufa, projetos que têm uma visão de energia limpa e mobilidade sustentável, placas fotovoltaicas, valorização de resíduos lenhosos provenientes dos manejos arbóreo dos campi, né, e vários outros. E entre eles, né, sem dúvida alguma, a Faculdade de Ciências Farmacêuticas foi com o projeto Sistema de Gestão Ambiental, né, uma inovação no meio acadêmico, foi contemplado. Né? E aí, dentro dos recursos que a SGA transferiu para a FCF, né, havia, né, dentro do projeto, a ideia do treinamento de reciclagem para todos os docentes, funcionários e alunos, né, e a contratação e da certificação do ISO 14001, como o professor Humberto disse, isso é um sonho antigo, e a faculdade está muito próxima de realizar isso, e também na melhoria dos laboratórios para tratamento dos resíduos. Acho que isso é extremamente importante. Esse foi um dos projetos de grande destaque, né, no sentido de que ele efetivamente capturou aquela ideia de que temos que ter uma atitude mais sustentável. Eu acho que a FCF está na direção correta e vai servir de exemplo para todas as outras unidades da nossa universidade. E esse ano nós lançamos um outro edital, né, um edital que busca sustentabilidade através de manejo das nossas reservas ecológicas. Né? Nós pensamos que seria interessante que aqueles campos que têm reserva ecológica, que eles pudessem pensar em formas, né, de preservação, e mais ainda, nesse edital nós prevemos que o projeto tinha que contemplar uma parte em termos de educação ambiental. Né? E com isso nós tivemos 6 projetos selecionados, né? Projetos que visam a recuperação, né, de microbacias dentro do campus, né, da nossa universidade, áreas de interesse de educação ambiental em Ribeirão Preto, preservação de biodiversidade, né, ações de manejo e gestão das reservas, por exemplo, em São Carlos e outras microbacias. E, por exemplo, aqui para São Paulo, o Parque Sintec submeteu um projeto extremamente interessante, que é o de reflorestamento do parque. Né, para recuperar uma região degradada da mata que havia tido um incêndio na década de 90. Né, e com esse projeto eles vão poder recuperar, melhorar as trilhas ecológicas, e eles têm uma associação com quase 50 escolas do seu entorno, né, que podem ir lá e ter essa proximidade do meio ambiente e aulas de educação ambiental. Eu acho que esses projetos são de extremo interesse para a nossa universidade também. E, por último, no início desse ano, né, numa iniciativa da Pró-Reitoria de Cultura e Extensão, da Pró-Reitora Cidinha, né, e visando, pensando que esse ano nós não íamos ter carnaval, se decidiu por gerar um Carnaton. Né? A ideia era fomentar iniciativas de cultura e extensão ligadas aos desafios de inovação na gestão da sustentabilidade do campi da USP. Né? Então foram propostos 6 temas, né? A gestão de água, gestão de energia elétrica, gestão de resíduos sólidos, gestão da mobilidade, saúde e bem-estar social, e o 6º tema foi uma grande novidade, é você traz a sua ideia. Né? E com isso, né, houve uma compensa, uma distinção acadêmica, né, para os 3 melhores projetos apresentados, né, e, obviamente, o incentivo de que esses projetos, inclusive, pudessem se tornar algo aplicado, né, para outros campi e também para a iniciativa privada. Né. Foram apresentados, então, 36 projetos, e desses 36, 3 foram aprovados. Em primeiro lugar, foi um projeto da Escola Politécnica, que é a Plataforma de Gestão de Insumos e Resíduos Químicos de Laboratórios da USP. Extremamente interessante. Segundo lugar, foi a redução do consumo de energia elétrica
do restaurante universitário de Lorena, né, que através de um sistema de pré-aquecimento da água, por meio de um aquecedor solar feito de tubos de cobre, não é fotovoltaico, né? E, em terceiro lugar, aplicativo de mobilidade da USP, gestor de mobilidade, que foi contemplado por alunos de Ribeirão Preto. Tá? Então, veja, foram os três que foram selecionados, mas todos os outros projetos extremamente importantes, né, o que nos mostra que nós temos que estar cada vez mais cativando os nossos alunos, cada vez mais contando com a participação dos nossos docentes e funcionários, para que a nossa universidade possa ter esse conceito, né, de sustentabilidade muito forte, que nós possamos atuar e mostrar para a sociedade o quanto nós estamos motivados para isso, né? E aí sim, a gente pode se lembrar, né, efetivamente, de 2034, né? O que nós queremos no centenário da USP em termos de sustentabilidade para a nossa universidade. Dito isso, agradeço muito a sua atenção e depois fico aberto também a perguntas. Muito obrigado a todos. Muito obrigada, professor Tércio. Em seguida, com o tema Sistema de Gestão Ambiental da FCF, avanços à certificação do ISO 14001, passo a palavra para a assistente administrativa da faculdade, a senhora Yara Maria Lima Márdega, e na sequência, a graduanda Rafaela Gibim Araújo. Boa tarde a todos. Agradeço inicialmente ao professor Humberto pelas palavras de introdução no começo, né, da abertura sobre o nosso trabalho. Professor Aquiles, nosso orientador aí para as placas fotovoltaicas e esse trabalho com os meninos, que está sendo assim algo grandioso para nós. Professor Técio, aqui colocou a linha do tempo e nós vamos na nossa palestra, né, que foi idealizada aqui pela Rafaela, a estrutura desenvolvida toda junto, nós vamos acompanhar a linha do tempo, professor, foi uma coincidência. Agradeço também aqui a Rafaela, a nossa estagiária, que está trabalhando com a gente já há 3 meses no desenvolvimento do nosso projeto. Eu vou compartilhar aqui com vocês. Janela. Vocês estão ouvindo? Está vendo? Ou ainda não entrou? Agora já entrou. Opa, acho agora que saiu. Gente, só um minutinho. Compartilhar a tela, janela. Compartilhar. Estão vendo? Está aparecendo a nossa apresentação, Yara. Precisa selecionar a janela da apresentação. Só um minutinho, eu vou começar novamente. Você sabe que isso daqui é complicado. Interromper o compartilhamento. Compartilhar a tela. Janela. Ainda não? Eu vou pedir a gentileza, então, se eu não estou conseguindo linkar. Se a Rafaela pode fazer a apresentação. Oi,
só um minutinho. Rafaela, por favor, você pode colocar? Posso. Obrigada. Já está na tela? Já. É que eu tenho que cancelar meu compartilhamento, né? Pronto? Está na tela? Está tudo certo já, pessoal. Pode começar. Nada, obrigada. Bom, então vamos lá. É, a nossa parte é a questão do é o módulo SGA. Dentro do escopo que o professor Humberto colocou, o nosso programa é um programa maior, e para nós está a questão da ISO 14001. Pode ir passando, Rafaela, por favor. Então, dentro da linha do tempo, nós estamos aqui com 20 anos envolvidos nesse programa, né? Esse programa nasceu em 2021, alinhado com os programas da universidade que o professor Teste colocou. A ideia na época era de que forma que nós poderíamos, organizadamente, lidar com as questões ambientais. Não tínhamos ainda, naquela época, nenhum estudo de quanto resíduo nós tínhamos, de quanto era gerado, de que efeitos esses resíduos tinham na questão ocupacional e de que legado ficaria para o nosso futuro. Então, dentro desse espírito, nós apresentamos para a reitoria, para a CODAGE, um projeto que era um estudo de implementação da ISO 14000 na faculdade. Esse estudo ele foi apresentado e aprovado e obtivemos recursos da reitoria para o início dele. Como nós não tínhamos conhecimento sobre a norma, contratamos uma empresa, né, externa para nos auxiliar. E aí nós começamos toda a trajetória de implantar na faculdade. Por que ISO 14001? Porque ela mostra de uma forma organizada o seu papel para a sociedade de que você vai trabalhar dentro das questões de meio ambiente de forma correta. Pode ir passando, Rafaela, por favor. Aí o que aconteceu? Em 2002, já com o pessoal sendo treinado, os andamentos acontecendo, nós publicamos a nossa política ambiental. A partir daí, com essa política, nós colocamos para a sociedade como que a gente iria trabalhar e assumimos publicamente esse compromisso com a comunidade. Em sequência, Rafaela, pode ir, isso. Essa atividade, gente, eu tomei aqui como marco para a retomada do trabalho agora. Em 2002, nós tínhamos na nossa equipe, além dos funcionários, docentes, todos trabalhando no projeto, porque nós tivemos que montar, dentro da norma, ela pede para a gente montar o grupo de coordenadores, nós tínhamos alunos, nós tínhamos 3 alunos de farmácia participando do projeto. Junto com eles, nós construímos uma apostila, respondemos suas dúvidas sobre gestão ambiental. E ela foi o marco do projeto. Quando nós passamos para todos os colaboradores o que era ISO 14001 para entenderem e incorporarem isso dentro de si. Então, essa apostila, ela é um marco e como a Gabriela vai colocar no final, ela vai ter um desfecho. Na sequência, nós passamos a trabalhar todos os procedimentos e tivemos o manual do SGA. Esse manual, ele foi distribuído para todos os funcionários, para todos os laboratórios, e nele tem todos os procedimentos, ou POPs, como preferir falar, para todos os aspectos ambientais que envolviam a faculdade. Nós tivemos que levantar todas as situações que podiam impactar o meio ambiente e criar um procedimento para ele da forma adequada desse tratamento. E esse procedimento, pode passar, Rafaela? Vou mostrar para vocês aqui um exemplo de um procedimento, olha que interessante. Em 2005, nós colocamos o procedimento de objetivos e metas. Naquela época, nós tínhamos como objetivo reduzir o número de resíduos químicos, porque a faculdade é uma faculdade que fica no conjunto das químicas, ela ocupa 30 mil metros quadrados dentro do campus que o professor Técio colocou, e que nós estamos procurando cuidar muito bem desses 30 mil metros quadrados. E desses 30 mil metros quadrados, gente, aproximadamente
8 a 9 mil são de laboratórios químicos, tá? E os procedimentos têm que ser todos adequados, não só para questão de saúde, como do meio ambiente. Então, nesta época, nós colocamos aí que nós íamos reduzir os nossos resíduos, que nós iríamos trabalhar nessa destinação. Esse é um dos pontos. Para cada um dos aspectos que impactavam o meio ambiente, até, por exemplo, na área de manutenção, onde se opera com graxa, com solvente, até esse resíduo de lá teria que ter um procedimento indicando como que ele iria ser trabalhado, esse tipo de resíduo. Pode ser, aqui, Rafaela. O que nós tínhamos lá naquela época? Nós tínhamos 25 toneladas de passivo químico. Quando nós começamos, tudo isso estava num local, né, segregado em um local, e nós tínhamos na ocasião o professor Orlando Zancanaro Júnior, que foi a pessoa, o docente que iniciou todo esse processo. É uma pessoa muito atuante nas questões ambientais, e ele ia como uma formiguinha na faculdade, quem o conhece sabe como que foi, debatendo esses assuntos, mostrando os perigos, e ele armazenava esse material e falava, nós precisamos resolver isso. E dentro do estabelecimento da ISO 14001, pode clicar, Rafaela, saiu da faculdade 25 toneladas de passivo químico. Tudo isso foi incinerado, e a partir daí, não mais há passivo na faculdade. Foi estabelecido o procedimento do recolhimento mensal desses resíduos, que é feito pela Comissão de Segurança Química e Biológica, com o auxílio dos funcionários de nível superior, que eles acondicionam esse material, eles rotulam, eles pesam, eles identificam, vai para o laboratório e ele é todo registrado e vai para uma empresa ambientalmente correta, que também opera com todos os seus procedimentos ambientais corretos, né? E faz a incineração desse material. Pode seguir, Rafaela. Além disso, naquela época, nós fizemos o 5S. Nos laboratórios, nos almoxarifados, nas áreas administrativas, os departamentos passaram a não ter mais dentro dos seus prédios materiais acondicionados ou acondicionados não corretamente. Então, foram eliminados junto com aquilo e também fizemos toda uma questão de organização do ambiente, que faz parte do estabelecimento da norma. Pode seguir, Rafaela. Implantamos a coleta seletiva. Gente, nesta época, olha, a linha do tempo mostra que o professor falou que em 2004, o programa USP Recicla, ele nos ajudou muito, nós criamos o nosso Farma Recicla, né, um braço do USP Recicla, e com o auxílio deles, nós fizemos o diagnóstico do lixo e implantamos a coleta seletiva. Nós identificamos que nós tínhamos 400 quilos por mês de resíduo infectante, tá? Porque nós temos biotério e tem material que sai do biotério. Nós identificamos 500 quilos por mês de resíduo químico e 150 quilos por mês de resíduo comum. Depois disso, nós passamos a fazer a coleta seletiva, fazer essa triagem desse material, e ele passou a ser levado para os locais de tratamento, né? E no caso de plásticos, vidros e material que poderia ser servível, vai para o depósito da Prefeitura do campus. Pode seguir. Em relação aos resíduos, né? O que aconteceu? Nós passamos a ter o gerenciamento desses resíduos, tá? E quais melhorias nós fizemos? Nós criamos um laboratório para se colocar esse material para incineração. Os departamentos compraram, se adequaram com os seus resíduos em áreas, ou os seus solventes em áreas adequadas, né? Com materiais como esse que nós ilustramos, esses arquivos, aliás, esses armários anti-explosivo, né? E passamos a ter esse recolhimento de uma forma organizada, compramos até um veículo
e hoje o recolhimento é feito por um veículo. E esse laboratório de resíduos, como disse o professor Técio, nós apresentamos o projeto e fomos beneficiados com recurso, ele está em obras, e a ideia é de que cada dia vá menos resíduo para incineração, para que ele seja tratado e reaproveitado para outro tipo de uso. Quando nós começamos o programa em 2002, nós incinerávamos 10 a 12 toneladas por mês. Hoje nós estamos incinerando de 6 a 7, dependendo do fluxo das pesquisas. Pode seguir. Com a norma, nós tivemos que fazer a calibração de aproximadamente 300 equipamentos críticos. Tivemos que refazer a planta dos prédios, os mapas de riscos, as rotas de fuga, né? Dentro desse período e adequar para quando chegasse a hora de fazer a certificação. Além disso, teve outras melhorias, a Rafaela pode mostrar, que foi o atendimento da legislação. Para cumprir a norma, tem o procedimento, nós tivemos que alcançar os cadres que nós temos, a licença ambiental na CETESB, na Sabesp. Nós tivemos que fazer análise do nosso esgoto no ponto inicial, pontos intermediários e ponto final, para ver se não estava saindo solventes pelos nossos laboratórios, né, de uma forma que seria inadequada. Então, nós organizamos toda a questão de legislação. Nós formamos a nossa brigada de incêndio. Atualmente, nossa brigada tem 60 funcionários. Cada prédio tem 2 brigadistas, 2 no térreo e 2 no superior. Todos os locais, e eles são treinados todos os anos. Já fizemos 2 planos de abandono, né, de emergência, e também buscamos o envolvimento de todos. Essa foto foi o dia que nós entregamos o nosso manual do SGA. Nesta sala, docentes, funcionários, alunos, todos envolvidos, né, nesse nosso trabalho. E na sequência, aqui, o comprometimento da alta direção. Eu coloquei essa foto da professora Terezinha Andreoli Pinto, ela foi nossa diretora por 2 gestões. Ela foi diretora na primeira gestão, quando nós conseguimos os recursos em 2002, e nessa ocasião, em 2009, ela também estava diretora, né? O que nós conseguimos alcançar até de 2009 de benfeitorias, de organização da faculdade, e ela documentou, junto com outras pessoas, em um livro. Nós publicamos o livro na editora Guanabara Kogan, o Sistema de Gestão Ambiental da Faculdade, tá? E o que estávamos alcançando aí até a certificação. Pode seguir, Rafaela. Mas aí, o que aconteceu? Aconteceu que nós fizemos o projeto do Alvará do Corpo de Bombeiros, demos entrada no Corpo de Bombeiros e entendemos que a gente poderia fazer as intervenções e alcançar isso com rapidez para ter a certificação, mas aí o nosso problema foi que nós não tínhamos condições adequadas nos prédios das questões de segurança para obter o Alvará de Corpo de Bombeiros. Então, em 2010, nós passamos a ter que dirigir nosso foco para conseguir o Alvará, não deixar morrer o projeto e alcançá-lo lá na frente. Aí nós colocamos os nossos esforços em buscar os recursos, né, em manter o envolvimento das pessoas e manter os procedimentos, porque nós não tínhamos a certificação, mas já tínhamos a prática. Ele já estava acontecendo, de fato, na faculdade, não podíamos deixar que isso não mais acontecesse, voltar àquela situação anterior, né? E aí nós fomos em frente. Nesses últimos 10 anos, nós elaboramos todos os projetos executivos, nós buscamos aprovação no Corpo de Bombeiros, executamos todas as obras, e a área de intervenção foi de 16 mil metros quadrados, como eu falei para vocês. Nós não tínhamos, na ocasião, caixa d'água, porque nós estávamos vinculados ao Instituto de Química.
e fomos gradativamente alcançando recursos próprios, orçamentários e recursos da RTI institucional, em que os docentes compreenderam, eles contribuíram e eles apoiaram esse projeto de que esse dinheiro fosse para colocar todas as instalações da faculdade conforme o Corpo de Bombeiros exigia. E, agora, pode colocar. Em 2021, no dia 18 de março de 2021, isso vai ficar gravado, nós alcançamos o alvará do Corpo de Bombeiros. Foi um momento de muita felicidade na faculdade, de muita comemoração, né? Porque alcançar o alvará não é fácil para ninguém. Agora, quando se trata de uma instituição em que tem um potencial de perigo, um potencial de impactos ambientais tão alto e tão forte quanto o nosso, então realmente foi uma conquista muito grande. E esse alvará, ele abriu possibilidades para nós muito grandes. Por quê? Ele mostra que nós temos condições de alcançar mais, de fazer parcerias, de desenvolver outros projetos, porque a faculdade está habilitada para, né? Ela alcançou um outro patamar. E por isso que nós resolvemos e podemos agora continuar com o nosso projeto de gestão ambiental, né? O que nós vamos fazer? Agora nós não mais precisamos de uma consultoria para esse trabalho, porque durante esse período a universidade, ela promoveu e treinou pessoas para este envolvimento com as normas ISO. Né? No ano de 2002, a universidade criou um grupo de 30 gerentes, né, assistentes, para fazer um curso de MBA, de Tecnologia e Gestão da Qualidade. Depois, um outro grupo com mais 30. Então, hoje, na universidade, nós temos aí cerca de 60 pessoas habilitadas a trabalhar com todas as questões das normas e implantar essas normas em organizações, seja pública, seja privada. E eu tive o privilégio de fazer parte desse grupo de funcionários. Então, agora, a contribuição é levar a faculdade a alcançar, com recursos próprios de pessoas, dos docentes, dos funcionários, todos que têm também qualificação para isso, tá? E de alcançarmos, enfim, a nossa certificação. Nós vamos ter que fazer um plano para ajustar a norma, porque a nossa norma, quando nós fizemos, ela era a versão de 2004. E agora, essa norma ela é mais moderna, ela está de uma forma integrada com a ISO 9001 e a ISO 45001, que é a ocupacional. As normas estão se conversando e a gente pode alcançar até a norma integrada, juntar com a ocupacional. E para isso, nós vamos ter que retomar todos os documentos, adequá-los e formar todo o processo novamente. E a Daniela está aqui para nos ajudar a iniciar, a continuar com esse projeto. Então, eu vou passar agora para ela o restante da apresentação. Bom, boa tarde a todos. Nesse ano de 2021, nós atualizamos o logo do programa, agora com um formato mais atual, moderno, para compor a nova fase com a retomada e a atualização do projeto. Bom, vamos cuidar a partir de agora da atualização dos documentos e tudo que for necessário para atingir a certificação. E, bom, como já foi falado, eu sou a atual estagiária, eu sou a Rafaela de Pinha Araújo, eu sou técnica em marketing pelo Centro Paulo Souza e atualmente eu curso a graduação de gestão ambiental na EACHUSP. Então, eu vou começar explicando melhor o que é a ISO 14001 e também o que é um sistema de gestão ambiental. Bom, a ISO 14001 ela é uma norma internacionalmente aceita que define os requisitos para se estabelecer e operar um sistema de gestão ambiental, possibilitando assim que todas as organizações, independentemente do seu porte, desenvolvam práticas sustentáveis em seus negócios.
O objetivo principal da ISO 14001 é possibilitar que as organizações atendam às suas necessidades socioeconômicas e em equilíbrio com a proteção do meio ambiental, reconhecendo assim que as organizações podem estar preocupadas tanto com a sua lucratividade quanto com a gestão de impactos ambientais. Bom, a norma ela é mundialmente aceita como um meio de controlar custos, reduzir os riscos e melhorar o desempenho. Já o sistema de gestão ambiental, ele representa um processo que busca resolver, mitigar ou prevenir impactos de caráter ambiental e também contribuir para o desenvolvimento sustentável. Bom, contribuir com o desenvolvimento sustentável atualmente é vital nas organizações, em parte porque as ações humanas têm uma grande influência sobre as mudanças globais ambientais, mas também porque as organizações têm diversos ganhos com a promoção do desenvolvimento sustentável. Então, alguns exemplos que eu posso citar são aumento da qualidade dos produtos, dos processos, evitar multas desnecessárias, economia do consumo de matérias-primas, a melhoria da imagem, o aumento de possibilidade de permanência no mercado, uma vez que a sociedade vem priorizando empresas preocupadas com a questão ambiental e, mais do que isso, empresas que tenham um propósito. Agora eu vou explicar com mais detalhes a atualização da norma que ocorreu em 2015, porque não faz sentido uma empresa ela ter uma atuação apenas ecologicamente correta e não atuar com a gestão ambiental de uma forma estratégica. Então, é com esse foco que a atualização da versão da ISO 14001 foi planejada. Bom, em primeiro lugar, tem essa mudança na estrutura, e essa mudança visa melhorar a compatibilidade com outras normas de sistemas de gestão, e também estabelecer uma estrutura básica de requisitos a serem seguidos. A atualização também conta com a necessidade de se contar o contexto da organização e deve-se também entender as necessidades e expectativas das partes interessadas, mas também a liderança ganha destaque, evidenciando a necessidade do comprometimento de todos da organização. E a alta direção, ela deve analisar criticamente o sistema de gestão ambiental em intervalos para assegurar sua contínua adequação. Também houveram mudanças na parte da comunicação, onde adota-se o desenvolvimento de uma estratégia de comunicação com igual ênfase para os públicos tanto internos quanto externos. E antes dessa atualização, eles eram tratados de uma mesma forma. E também inclui-se agora textos mais claros e explicativos. Bom, as organizações elas devem implementar e também manter os processos necessários para determinar riscos e oportunidades, prevenir ou reduzir efeitos indesejáveis, alcançar a melhoria contínua e assim determinar potenciais situações de emergência. E é então que temos o nosso ciclo PDCA. Bom, o ciclo PDCA é uma metodologia utilizada por organizações que visa melhorar a eficiência dos processos, padronizar as informações e minimizar as chances de erros. Essa ferramenta ela é muito utilizada nas empresas como um método para análise e solução de problemas, pois ela possibilita o aumento do conhecimento dos gestores, tornando a tomada de decisão mais efetiva. Esse processo é cíclico e em cada repetição podem ser encontrados outros resultados, como a identificação de novas falhas. E utilizar o ciclo PDCA é importante porque auxilia na identificação de problemas nos processos e também repara a causa dessas falhas de forma rápida e precisa. Além disso, esse método ajuda na tomada de decisões nas empresas. Outra vantagem é que a metodologia pode ser aplicada em qualquer processo organizacional e também pode ajudar na padronização para que todas as etapas sejam seguidas pelos colaboradores para executar com eficiência os processos. Bom, o ciclo ele inicia-se com a letra P, de planejar, e é nessa etapa que se estabelece um plano e métodos que serão seguidos. No D, de desenvolver, coloca-se o que foi planejado em prática. No C, de checar, é a hora em que se verifica essas ações, com o objetivo de se encontrar possíveis falhas.
E o A é a última etapa do ciclo PDCA, em que caso sejam encontrados erros na etapa de checagem, é preciso preparar soluções. E ainda assim que não sejam encontrados erros, essa etapa é importante para reconhecer futuros desvios e realizar um trabalho preventivo buscando a melhoria contínua. Bom, partindo do ponto de vista de que é sempre possível melhorar algo, quando se identifica as causas dos problemas existentes nos processos, é possível trabalhar nesses erros para que as organizações se tornem mais eficazes em suas atividades. Bom, por último, eu gostaria de falar que o nosso cronograma já está pronto, nós montamos nossa cartilha agora atualizada em sua segunda edição, e também contamos com a participação desse webinar para mostrar quem está por trás desse projeto, explicar sobre ele e contar a sua história. Também estamos lançando a nossa cartilha e quem tiver interesse em estar baixando a cartilha em PDF, nós vamos disponibilizar o link. E é isso. Muito obrigada pela atenção. Também agradeço pela atenção. Obrigada, Rafaela. Desculpa, agora que a gente finalizou todas as apresentações, estamos abertos às perguntas pelo chat do YouTube. Então, todos os palestrantes voltam aqui à tela. Nós já temos alguma pergunta, Clara? É o professor Marirata, que ele gostaria de saber a vida média dos captadores de energia solar. Tive um relógio que não durou 2 anos. Eu respondi no chat, mas a expectativa é 25 anos para degradar 80% da capacidade dos módulos, né? Então, é um tempo bom. O que degrada antes é a parte eletrônica do sistema, né, do inversor. Né? O inversor é expectativa 15 anos. Então, quando a gente faz um estudo de viabilidade econômica, a gente acaba usando 25 anos como horizonte de estudo, que é a vida útil dos painéis. Né? E aí, no período, a gente tem que fazer pelo menos uma ou duas trocas de inversor, né? Quer dizer, na hora de fazer um estudo sério de viabilidade econômica, você tem que prever trocas de equipamentos que vão degradando com o tempo, né? Não sei se eu respondi. Logicamente, depende da qualidade do fabricante, né? O professor Zilli está estudando essa questão aí da degradação dos painéis. Ele está monitorando lá os painéis das usinas que foram implantadas no IE, e tem acompanhado também as experiências internacionais, né? Que é um negócio que vai ocorrer daqui a alguns anos, né? Como houve uma expansão muito grande de painéis fotovoltaicos no mundo inteiro, principalmente na China, que é o maior produtor, né? Daqui a alguns anos vai ter um retrofit aí de painéis em escala absurda. E aí você vai ter que reprocessar esses painéis, dar um destino para eles. É, a indústria do silício não é tão limpa quanto todo mundo fala, certo? Então, nenhuma forma de energia é totalmente limpa. Se você pensar no ciclo de vida completo, né, os painéis, os geradores eólicos agora começaram a também acabar a vida útil de algumas instalações, né? Esse é um tema também em discussão. O que fazer com as pás dos geradores eólicos, as torres? Então, a gente precisa pensar no ciclo de vida, né? Do berço ao túmulo, como alguns falam, né? E a gente acaba esquecendo, a gente pensa só no período de operação, né?
e esquece esses custos. E quando você fala de energia nuclear, então isso aí é terrível, né? Você desmontar uma usina nuclear é um negócio terrível, né? O que fazer com todo aquele material que tem lá que está contaminado, né? Então, o caso de Fukushima lá, por exemplo, o caso de Chernobyl, que fizeram cúpulas de concreto para isolar tudo lá, tiraram a população do local, trocaram a terra, né? Não é o caso do fotovoltaico, não chegamos a tanto. Mas precisamos pensar nessas questões também, né? Do que fazer com a hora que acabar a vida útil dos equipamentos, né? Qual o destino aí? Se dá para reciclar, se dá para reutilizar, você vai ter que descartar na natureza, né? Foi bem, bem colocado a pergunta. É um tema que já tem data aí, né? Daqui a alguns 15, 20 anos vão ter um volume enorme de descarte aí de painéis fotovoltaicos aí. O professor João Carlos diz boa tarde e pergunta: a matéria-prima para a construção dos painéis é abundante? Sim, é abundante. Essa é outra questão, né? A questão agora das baterias de lítio também, que estão sendo utilizadas intensamente, tanto em veículos elétricos, sistemas de armazenamento de energia, né? São racks enormes de baterias, né? Como aquele que eu mostrei na apresentação, né? Também é outra questão, né? Tem que pensar no ciclo de vida, né? Tirar o minério do lítio, processar esse minério, utilizar, e depois o descarte final dessas baterias de lítio aí. E o caso do silício é a mesma coisa, né? Então tem, logicamente, alguns países aí são abençoados com reservas de lítio, reservas de silício. O Brasil é um dos que tem bastante silício, né? Então, acho que ainda não é uma preocupação, né? O silício da fotovoltaico concorre com a aplicação na área eletrônica, né? Os circuitos integrados também são feitos de silício, né? E o pessoal agora tem pesquisado outros materiais, falam da periscovita, eu nem sei como é que fala direito o nome, mas é um material novo aí que estão pesquisando para produzir painéis fotovoltaicos. Tem os painéis orgânicos também, né? Tem uma professora aí do Instituto de Química, não lembro o nome dela, ela tem pesquisado bastante essas células fotovoltaicas orgânicas, né? Você usa, por exemplo, óxido de titânio, que é o matéria-prima de pasta de dente, né? E ela usa um corante natural de plantas, de frutas, e aí tem um processo químico lá que essa célula produz energia elétrica. Então, digamos assim, é uma célula fotovoltaica mais natural, vamos dizer assim. Mas ela tem limitações, ela tem eficiência baixa, é menos de metade, um terço de uma célula de silício, né? Mas tem aplicações interessantes, você pode fazer ela quase semi-transparente e colocar em janelas, por exemplo, né? Então, você integra o painel na arquitetura do prédio. Isso é uma aplicação interessante. Mesmo que produza menos energia, ela é menos impactante na hora de você incluí-la na arquitetura do prédio, né? Usar as fachadas dos prédios, né, que tem áreas enormes. Então, já tem gente usando esse tipo de célula. Elas são células maleáveis também, isso é outra vantagem. Você pode conformar a célula para se adaptar às estruturas, né, diferente da célula de silício, que são rígidas, né? Então, você tem que colocar em planos bem definidos, né, ou em telhados, ou em
estruturas planas, né? Então tem muita pesquisa aí, né? Como todas as áreas que envolvem materiais, eu sempre brinco, né? A área de materiais é em geral, a área revolucionária da engenharia. E ninguém liga muito lá para a área de materiais. Eu vi uma vez os americanos comentando isso, né? Que quem causa as grandes revoluções na engenharia são os materiais, né? E é um dos cursos que tem menos procura na Poli, por exemplo, e em outras escolas, né? Obrigada, professor. O senhor Ricardo pergunta, é muito comum que iniciativas das organizações tenham repercussão nas comunidades que dela participam, exemplo, o lixo residencial. Gostaria de saber se foi percebida alguma mudança nesse sentido. Quem pode responder? É, não sei. Será que o professor Tércio teria? Não, eu tô aqui pensando na pergunta, o que, que ele quer dizer com ela, na verdade. É, organizações tenham repercussão na comunidade dela que participam. Gostaria de saber se foi percebido. Olha, sim, né, na verdade, sim. Eu acho que hoje há uma consciência maior, né, de várias comunidades. Hoje existem mais organizações que estão trabalhando com essa vertente de sustentabilidade, de reciclagem, né? Posso dizer para vocês que a SGA, junto com a Prefeitura e a Reitoria da Universidade de São Paulo, por exemplo, nós estamos trabalhando para criar um centro de reciclagem de resíduos ali na comunidade São Remo, né, onde nós vamos estar aproveitando o resíduo que a própria USP gera e tendo toda uma iniciativa de educação ambiental, estudos, né, e ensino para a comunidade de como aproveitar e reaproveitar os seus resíduos. Então, eu acho que esse é um tipo de projeto que tem uma missão social, mas também uma missão educativa, no sentido de que mais pessoas vão estar interagindo e sabendo efetivamente o que tem que fazer, né? E qual que é a importância de ter uma reciclagem e como isso é importante dentro da sustentabilidade do meio ambiente. Então, isso é uma das ações, mas eu sei que tem várias dessas ações em locais distintos, né? O uso, hoje em dia, mais frequente daquelas lixeiras de cores distintas, como foi mostrado aqui na apresentação, isso tem se propagado, né, bastante ao longo desses últimos anos, e cada vez mais as pessoas estão reciclando. Em casa mesmo, eu tenho três tipos de lixeiras diferentes, né, dependendo do tipo de resíduo, eu jogo em uma ou na outra, né, e no meu condomínio eles até têm a parte de separada, né, dos resíduos que podem ser recicláveis. Então, acho que isso tem melhorado muito ao longo desses últimos anos. Eu acho que ainda é pequeno, né, principalmente porque nós precisamos ter cada vez mais a parceria, né, dos tomadores de decisão, dos governos, né, do governante. Ele tem que dar esse tom, ele tem que criar esse direcionamento para a sociedade, e aí as pessoas devem seguir nesse caminho. Então, Mário, né, sim, na verdade, tem melhorado. Ainda não é o suficiente, mas eu acho que é pelo menos uma luz no fim do túnel atualmente. Obrigada. Eu queria só comentar também, por favor, Maria Cláudia, complementando o que o professor Tércio falou. Ricardo, eu vi que você complementou aí, né, com que elas acabam educando e conscientizando. Bom, nós não temos ainda, né, o programa é lançado hoje, mas é exatamente esse um dos objetivos, né? Educar e conscientizar a nossa comunidade, né, e inclusive os nossos alunos de graduação, para que atuem com essa questão da sustentabilidade no seu dia a dia, incorporando isso, porque
Uma vez, né, que esses nossos alunos se tornem profissionais, né, eles o farão já envolvidos aí num ambiente onde se trabalha, onde se discute, onde se pratica sustentabilidade, tá? Então, é esse o impacto realmente que queremos, né? Educar e conscientizar. Tá, Ricardo? Eu acho que é isso. Mas ainda não temos a experiência para relatar aqui. Espero que tenhamos uma boa experiência para daqui a algum tempo, né? Dizer que estamos atingindo um dos objetivos, que é educar e conscientizar, né? E agora, é interessante porque a USP já tem todo esse avanço, né? O professor Tércio está relatando aí. Então, assim, é mais fácil para nós entrarmos nisso e trabalharmos nisso, né? Não é uma coisa começada do zero, a Yara mostrou aí também. E o que nós queremos é trazer isso para dentro do ambiente da FCF. É isso. Né? Professor Tércio, queria complementar alguma coisa? Não, eu errei, eu falei Mário, mas é Ricardo, né, o nome. Ah, sim, não, mas mas o Mário foi isso o professor mesmo. Que falou anteriormente. Mas eles se dão bem, professor, não tem problema não chamar um outro, então, tá bom. Não, tranquilíssimo. Humberto, eu concordo completamente com você, a gente ainda está nessa caminhada de aprendizado, né? Aliás, a nossa vida é um aprendizado constante. Particularmente, então, num tema tão importante quanto a parte de sustentabilidade e preservação do meio ambiente. E eu acho que a Universidade de São Paulo tem todas as condições de ser um grande exemplo para a sociedade. Eu acho que é em cima disso que nós estamos trabalhando e é em cima disso que você e o seu grupo estão trabalhando, né, para fazer com que a FCF seja um exemplo nesse sentido, né? Parabéns realmente a todos aí, a Yara, a Rafaela e todos. Nós temos mais uma pergunta, agora é da Ana Cláudia. Não há logística reversa para esses equipamentos, painéis? Acho que talvez o professor Aquiles. Eu acho que não sei. Eu confesso que eu não sei. Mas essa história do produtor, né, o fabricante, ter a responsabilidade, no caso das baterias, né, isso é claro, né, eu acho que isso também é válido para os painéis fotovoltaicos. Mas eu não tenho certeza absoluta, eu posso pesquisar mais e responder. Aquiles, eu te perguntaria então o seguinte, veja, eu acho que você disse, olha, daqui a algum tempo nós vamos ter um problema sério, que são os painéis antigos que vão ter que ser repostos, né? Aí então você, é nesse momento que você vai estar criando esse problema, é que as pessoas podem ter alternativas. Eu me lembro que com os pneus foi a mesma coisa, né? De repente... Sim. Todo mundo usava pneus, os pneus desgastavam, jogava fora. Aí, de repente, ficou aquele monte de pneus, o que fazemos? E hoje a gente sabe que a ciência conseguiu mostrar que você pode usar esse pneu, triturar, usar como asfalto, usar em várias outras atividades. Então, eu imagino que essa parte dos painéis, elas vão seguir um pouco esse caminho. Quer dizer, quando tiver essa massa... Sim. De bateria, de painéis sobrando aí... Vai se criar uma indústria. Né? Vai se criar uma indústria para processar isso, com certeza. Exatamente. A demanda negócio, né? Gera esse tipo de ação, né? Vai se viabilizar até um negócio, né? De reprocessamento. No caso das baterias de lítio, também o pessoal fala muito que as baterias dos veículos elétricos, que duram 10 anos, mais ou menos, pelo menos é o que falo, aí, pelo menos essas de lítio, elas vão poder ser reutilizadas em aplicações em redes elétricas, né, esses containers de energia, porque o processo de uso das baterias, né, a ciclagem delas, de carga e recarga, né, é diferente, né, nas duas aplicações. Então, dá para reutilizar ainda as baterias dos carros em sistemas de energia, por exemplo. Mas, logicamente, depois você vai ter que reprocessar o lítio também
para outras aplicações, né? Aí vai surgir também outra demanda enorme aí de que vai criar um possível negócio, né? Dando sequência, temos a pergunta da Meire. É planejada, mesmo que no longo prazo, a colocação desses painéis de energia fotovoltaica nos demais blocos da FCF? Então, a Yara quer responder. Eu posso falar, o professor, é que está junto, né? Poderia ser o professor Humberto também, sim. Está planejado e nós pretendemos estender aos demais prédios. No caso, estamos indicando o bloco 13A e também o 13B para iniciar, porque são blocos que já tinham seus telhados problemáticos, né? E a CEF já está desenvolvendo o projeto para a troca deles. Então, agora eles estão conversando, né, o projeto do professor com o projeto da usina. Mas a ideia, sim, é colocar mais nos outros prédios também. E o professor Humberto tem ideias ambiciosas aí sobre essa colocação, né? Até ele estava comentando comigo ainda há pouco de nós vermos a possibilidade, porque cada bloco está distante do outro cerca de 6 metros, né? Os entreblocos têm 6 metros. E de colocarmos essas placas nos entreblocos, que seria algo bastante interessante, que é um ambiente ali que daria para a gente colocar, até com um visual moderno, bonito, né? O professor mostrou aí estruturas diferenciadas, que até valorizaria ainda mais os prédios da faculdade. Então, eu creio que o nosso projeto prossiga, sim, e que ele vá para outros ambientes da faculdade, outros prédios. Inclusive, Yara, nós estamos aí às voltas, e você sabe muito bem disso, né? Com o prédio do centro de vivência ali, né? E que a gente já comentou sobre a ideia de também lá colocar, né, os painéis também, né? Agora nós, né, Yara, nós, qualquer lugar que a gente olha para a Faculdade de Ciências da Informação, nós estamos vendo o painel, nós estamos já colocando visualmente os painéis ali, né? Não vai sobrar espaço nenhum na FCF mais. Professor, tem mais um também, o prédio de pesquisa novo que está em construção. Ele tem uma área lá em cima, grande, tá? Ele tem um solarium lá em cima, um espaço muito bom, em que se pode colocar também as placas lá. Então, nós vamos agora visualizar todos os ambientes que a gente possa colocar. Bom, lançada a ideia, Yara, já, né, com o bloco de prédio de pesquisa também. É isso aí, é isso aí. E só vamos ter que arrumar dinheiro, né, Yara? Mas isso aí dá-se um jeito, né? A gente faz uma rifa aí, vê alguma coisa. Isso aí nós vamos arrumar um jeito. Eu já aqui me ofereci para vender brigadeiro no corredor da faculdade, nós vamos dar um jeito. Mas, professor, nunca nos faltou apoio da administração central. Como eu coloquei na nossa palestra, eles, no começo, o primeiro dinheiro, o aporte veio de lá, né? Então, eu acredito que, como é o caso agora da superintendência, com o edital, para o nosso laboratório, então nunca faltou apoio. Eu acho que, se faltar dinheiro, nós vamos lá pedir. Não, é sim. É que a gente está querendo expandir para todas as áreas possíveis e imagináveis, né? E nós vamos ter que expandir também os recursos. Mas sim, o apoio tem, né? Tanto que nós tivemos aí, né, para os resíduos, um aporte aí, né? Sem dúvida. Posso dar um pitaco aí também, professor? Opa. Eu queria lembrar que as empresas de energia, elas são obrigadas a aplicar recursos na área de eficiência energética e pesquisa e desenvolvimento. E, recentemente, que faz uns 2 anos, eles incluíram a instalação de fontes alternativas. Eles trocavam lâmpada, geladeira, ar-condicionado, né? E agora, mais recentemente, eles incluíram os fotovoltaicos, né? Então, como esse edital é ano, a gente pode entrar com um projeto. Como é um edital, tem uma disputa aí de proposta, né? Mas a gente poderia entrar com um edital, num projeto nesse edital,
próximo ano. Infelizmente, esse ano já foi. Vem da Enel, né, da distribuidora aqui de São Paulo. E a gente pode entrar com um projeto, fazer ação, vezes até agora, né? Talvez cobrindo todo o telhado. Eu vi muito dessa história da cobertura da área entre os blocos, né? A gente pode pensar em painéis transparentes, mais interessantes, né? Eu acho que eu devo ter contado na nossa que a gente participou do projeto do estádio do Corinthians, né? Fez parte da chamada pública que ocorreu em 2003. Foi a primeira chamada da ANEEL para energia fotovoltaica. Então, a gente participou do Parque Vila Lobos, né, o Cândido Portinari, na verdade, que é ali do outro lado do Rio Pinheiros, né? Tem uma fotovoltaica no estádio lá. Isso aí foi um projeto que a gente participou. E, na mesma época, a gente participou do estádio do Corinthians. E lá estavam previstos painéis transparentes para colocar aquela cobertura sobre as arquibancadas, a parte mais próxima do gramado, né, ia ser totalmente tomada por painéis transparentes. Mas aí ocorreu um problema, uma briga do Corinthians com o Odebrecht. O projeto durou 4 meses e foi cancelado. Mas eles fizeram vários estádios no Brasil, né? O Maracanã tem uma usina, o Mineirão tem uma usina, lá em Pernambuco tem uma usina, na Bahia tem uma usina. Então, foram feitas várias usinas fotovoltaicas de estádio, até por causa da Copa, né? Tinha todo um charme aí de na Copa ter estádios com energia fotovoltaica e tal. Então é possível fazer esse tipo de cobertura, como são feitos em estacionamentos, né? O estacionamento do IE e o estacionamento lá do Cândido Portinari, né? Então é uma aplicação interessante que já fica arquitetonicamente encaixada no numa proposta visual também, né? Não fica tão chocante aquele monte de placa, assim. Eu fiquei preocupada com o horário, né? Que nós temos, os nossos convidados têm outros compromissos, e a gente tem, acho que, mais 3 perguntas. Essa da Tatiana, boa tarde a todas. As unidades envolvidas nesses projetos oferecem algum tipo de consultoria no sentido de assessorar a implementação para o uso doméstico das células fotovoltaicas? Com certeza. Uhum. A gente pode dar uma assessoria. O próprio professor Hildo Sauer, ele implantou na casa dele, ele mora aqui no Butantã, no Morro do Querosene, não sei se vocês conhecem. O professor Zilis, acho que projetou o sistema para a casa dele lá. Ele tem tanto o aquecimento, acho que solar, como placas fotovoltaicas. Então, se tiver alguma demanda, interesse de a gente esclarecer, logicamente, para aprovar um projeto desse, tem todo um conjunto de etapas aí de aprovação quanto à empresa distribuidora, né? Não é assim que você vai projetando, instalando, ligando, você tem que ter autorização da empresa distribuidora, então você tem que entrar com um processo lá, uma pessoa, um engenheiro, uma empresa que seja cadastrada na distribuidora local, né, onde tem o projeto que vai ser implantado, e aí ele vai ter que emitir uma RT, né, um termo de responsabilidade técnica do CREA, e vai ter que ter a aprovação da distribuidora para poder energizar o sistema, né? Então, mas a gente pode dar uma assessoria, fazer um pré-projeto, avaliar custo, isso a gente pode fazer tranquilamente. A gente só precisa de dados da localização, né? Dados do telhado, latitude e longitude, para ver radiação solar, ver se tem interferência em volta, né? Se tem prédios que geram sombra, árvores. Por isso que eu acho que a Faculdade de Ciências Farmacêuticas, a localização do campus é extremamente privilegiada. Ela está num local alto,
não tem interferência perto de sombreamento. Então, é um local ideal para implantação e está voltado praticamente para a face norte. Infelizmente, os telhados não estão apropriados para isso, né? Tem uma pequena inclinação de 5 graus e estão voltados mais para leste e oeste, né? Mas isso não impede de fazer o aproveitamento fotovoltaico. Então, a gente se coloca à disposição aí, se alguém quiser fazer uma estimativa, né, de potencial de instalação. Isso aí, para nós, é exercício para os alunos lá. É tranquilo. Perfeito, professor. Professor Gabriel, da faculdade, estão nos planos algum trabalho de economia de água na FCF? Vejo muitas válvulas sanitárias antigas e torneiras que desperdiçam água em vários blocos. Fica a sugestão. Eu posso responder isso aí. Professor? Sim, é lógico, né, que existem planos de economia de água, né? Esse é sempre um problema dos vazamentos, isso é uma preocupação grande, né? Nós chegaremos lá nessa etapa também, que, na verdade, são poucas pernas e mãos para muitas e muitas e muitas tarefas, né? Mas sim, nós chegaremos nessa etapa aí de trabalhar a infraestrutura da FCF de modo que nós não tenhamos o desperdício, então, pelo menos, reduzir o desperdício num nível aceitável, num nível tolerável, né? É uma questão de tempo isso, tá? Obrigada, professor Humberto. Temos mais uma pergunta da Michele. Eu lá gostaria de perguntar para a professora Yara se ela tem conselhos para quem está começando o estudo das normas ISO e se o grupo de funcionários já experientes promove formação ou treinamentos e discussões. Michele, obrigada pela pergunta, bastante oportuna, né? Porque nós que estamos trabalhando, uma da nossa parte é compartilhar aquilo que a gente aprendeu e repassar, né? Que faz parte da nossa função. O conselho para quem está começando com a norma ISO, veja bem, hoje tem uma facilidade muito grande pela internet de você fazer cursos. Eu já te aconselho para você entrar, pesquisar e avaliar treinamentos, que eles são até gratuitos. A Rafaela fez alguns, são muito bons, eu também fiz. É você entender a norma, tá? Então, você entendendo a norma, você consegue dimensionar de que forma que você pode atuar naquele ambiente. E depois que você tiver o entendimento dela, o primeiro passo é o diagnóstico, tá? Eu vou até te dar a dica dos passo a passo. O primeiro passo é o diagnóstico. Esse é o trabalho que nós vamos fazer. E nesta apostila que está sendo lançada hoje, né, um e-book, você pode ver ali um modelo desse diagnóstico. Nós vamos fazer todo o diagnóstico na faculdade, vai ser um raio-x de todos os impactos, onde que ela impacta. Forma-se um grupo, esse grupo vai ser o grupo que vai implantar o sistema de gestão, tá? Eles vão começar a trabalhar nos procedimentos para cada impacto, o que, que você tem que fazer. E tudo isso de forma documentada, tá? É um procedimento, é como um POP. E, a partir daí, você vai tendo dimensão e você vai se aprofundar, vai ver a legislação. Na faculdade, os nossos funcionários, sim, eles já conhecem todo esse sistema, porque nós estamos dentro dele há muitos anos, né? Mas, de qualquer maneira, eu me coloco à disposição de vocês, de você, para colaborar. Como eu falei, foram formados na USP os conselheiros de ambiental, tá? Que são pessoas que tiveram esse treinamento que pode estar compartilhando. Então, eu me coloco à disposição de ajudá-la, tá? E, se não for o caso, de direcionar para algum colega que esteja habilitado a fazer esse trabalho também, tá bom? Agora, a primeira coisa para você implantar, principalmente, precisa ter o apoio da alta administração. Porque sem esse apoio, a alta administração ela tem que estar
atuante, internalizar isso e levar todos a estarem trabalhando, tá? Porque, como eu coloquei na nossa apresentação, tudo isso começou há 20 anos atrás. E ele ainda está na faculdade. Ele ainda é um objetivo da faculdade de alcançar essa norma. Isso mostra que durante 8 gestões, porque cada diretor tem 4 anos, todos eles apoiaram. Então, esse apoio vem da alta administração da faculdade e da alta administração da USP, porque, como colocou o professor Aquiles e o professor Técio, é um processo da USP, né? Então, nós somos uma unidade que está acompanhando esse processo junto com ele. Mas, se você precisar de qualquer informação, pode entrar em contato conosco, tá bom? Nós não temos mais perguntas, mas tem um comentário que eu vou pedir para a Clara colocar, por favor, Clara. Da Elizabeth Lima, que ela fez esse comentário, acho pertinente aqui. O governo federal assinou o decreto 10.240 de 2020, que regulamenta o acordo setorial para a logística reversa de eletroeletrônicos. E os módulos fotovoltaicos estão incluídos nessa legislação. Talvez alguém queira comentar aqui. Ótimo. Ela localizou a lei, né? O problema no Brasil é a lei que pega e a lei que não pega, né? Então, eu sempre brinco com essa questão de lei. No Brasil tem uma lei, não sei se vocês conhecem, foi criada uma lei federal que chama a Lei do Fio Terra, que é um absurdo, né, fazer uma lei para isso. O Fio Terra é o famoso terceiro pino da tomada, que todo mundo reclama, a tomada de 3 pinos. O terceiro pino é o terra. Então, você tem que ter um aterramento na sua casa, ou no prédio, ou na indústria, né? Seja que tipo de instalação for. E esse aterramento tem um condutor que anda pela casa ligando o terceiro pino. E aí, quando você liga o aparelho eletrodoméstico, a carcaça, né, o terra do aparelho, é conectado nesse terra aí. Para que serve isso? Para evitar fuga de corrente dentro dos aparelhos que possam ocasionar choque elétrico e matar as pessoas, né? Para ser mais direto possível, né? O choque elétrico pode matar as pessoas. Então, criaram uma lei, e a lei não pega, né? Se olhar, 50% das casas brasileiras não tem fio terra. O condutor do terceiro pino da tomada não está ligado em nada, né? Que é um absurdo, né? Esse é um dos problemas das leis que pegam e que não pegam no Brasil. Então, você obrigar que faça a logística reversa, precisa ver se isso vai ser real, né? Se isso vai acontecer ou se a gente não vai encontrar painéis fotovoltaicos nos lixões, né? Ou coisas do tipo, né? O professor Zilis, por exemplo, ele recebe muitos painéis fotovoltaicos lá e ele usa como mesa. Você vai lá nos laboratórios dos técnicos dele, dos pesquisadores, tem mesas de painéis fotovoltaicos. É uma aplicação possível, não é? Por que não? Elas são planas, né? São até bonitas visualmente, né? Mas não é essa que seria... O ideal seria reciclar, reutilizar, né? Inserir de novo na cadeia de eletroeletrônica para produzir microprocessadores, microcontroladores ou mesmo os painéis, né? Mas é interessante ter localizado a lei. Mais uma que a gente aprende aqui. A gente aprende bastante também nas apresentações que a gente faz. O professor também aprende. Antes de... Como nós não temos mais perguntas, eu queria dar 2 recadinhos, que no nosso chat no YouTube está o link para o e-book da FCF Sustentável, para todos poderem acessar.
E também tem o link para as pessoas que participaram do evento acessar o Google Forms para preencher e adquirir o seu formulário, o seu certificado. Agora eu passo a palavra para o encerramento do nosso webinar ao professor Humberto ou a Yara. Quem quer falar primeiro? Talvez a Yara e depois o professor Humberto. Yara, por favor. Bom, eu queria mais uma vez agradecer, aprendi bastante aqui com vocês, além de ser uma satisfação estar junto, as pessoas que participaram, que estiveram aí interagindo com a gente, como eu falei, coloco à disposição o nosso conhecimento, a nossa experiência, a nossa colaboração, para ajudá-los no que for preciso, né? Então, é isso. E agradeço também à comunidade da FCF, nossos docentes, funcionários e alunos que sempre participaram de todas as nossas ações e que permitiu que esse nosso sonho se tornasse realidade, né? E ele está chegando muito próximo. Agradeço a todos. Muito obrigada pela oportunidade. Bom, então, encerrando aqui, né, o nosso evento, que marca, eu acho, uma etapa importante aqui nessas questões, né, de sustentabilidade na Faculdade de Ciências Farmacêuticas, porque, como disse a Yara, né, aqui houve, né, a participação de professores, funcionários, né, alunos também, e é isso que eu acho bastante positivo, o envolvimento de todos, né? E isso é que vai ser o principal resultado que nós vamos ter, né? Porque essas pessoas podem aí servir também como propagadoras dessa ideia, né? O professor Aquiles aí até já recebeu o pedido aí de ajuda para poder projetar, né, discutir sobre instalações domésticas. Olha só, nós já temos resultados, né? Já temos resultados. Eu acho que isso é muito interessante. Eu acho que começamos muito bem, né? E eu queria aqui, então, para encerrar, agradecer a todo mundo que esteve envolvido, né? Em especial a Ana Clara e a equipe dela, da comunicação, né? Que vem fazendo um excelente trabalho toda vez que nós temos essas apresentações e cuidando de toda a comunicação da faculdade, né? A nossa apresentadora aqui, que está concorrendo também para substituir o Faustão, no Domingão do Faustão, que foi um excelente trabalho de apresentação aqui, né? A Maria Cláudia, muito obrigado, Maria Cláudia. Maria Cláudia é profissional em tudo, né? Em tudo, tudo, tudo. Agradecer, né, a Rafaela, olha, a nossa estagiária, né? Ela, inclusive, também mostra um destaque, né, Yara, que uma moça ainda está na graduação, né, e tem toda essa desenvoltura aqui para poder falar, para poder desenvolver esse tema, né? A Yara, né, gente, que é de fato a idealizadora de tudo isso, né, o envolvimento da Yara com todas essas questões que vem de longa data já, né, e o entusiasmo da Yara fazer isso acontecer, né? Eu acho que isso faz toda a diferença, é aquilo lá, né, ideias todo mundo tem, mas e aí, vamos botar em prática? Então, nós precisamos de gente como a Yara, né? E o meu também é mais sincero agradecimento ao professor Aquiles, que esse nosso apoiador, né, as coisas avançaram muito, né, com a ajuda do professor Aquiles, essa implantação, a possibilidade de implantar esses painéis, eu acho que tem, né, como foi falado aqui, um impacto positivo, né, porque é um resultado que teremos, eu acho que, em breve, na Faculdade de Ciências Farmacêuticas, que nos envolve muito, né? Nos faz sentir, nós podemos ver o resultado disso aí, é muito visível, né? Muito obrigado, professor Aquiles. E o professor Tércio, né, nosso superintendente, que mostrou aí todo esse avanço que se faz, né, e muito que teremos ainda, né, professor Tércio, porque, como foi mencionado, o potencial da USP é extraordinário com relação a questões de sustentabilidade, verdade, de uma maneira geral, né? Então, assim,
Eu acho que nós temos um quadro excelente aí, pessoal. Um quadro excelente, muitas pessoas envolvidas, né? Um momento no país não é dos melhores, mas nós não podemos aqui ficar lamentando e chorando sobre as árvores derrubadas, né? Nós temos que fazer a nossa parte e é isso que nós pretendemos fazer. Muitíssimo obrigado a todos. E Maria Cláudia, se você quiser, então, encerrar, eu agradeço. Muito obrigado. Obrigado, professor Humberto. Obrigado, Aquiles. Então, obrigado a todos os participantes, os convidados e a todos os... a comunidade FCF e a comunidade externa também, porque tivemos visitantes externos também. E nós vamos encerrar esse webinar FCF Sustentável, agradecendo a todos a participação e até breve.